you <laughs> Pra nós, caralho, o Red Bull, o uísque, <laughs> porque o bagulho tá fora. Mentira, tá falando, mano, tá, tá mó da delícia, hora. Tá mano. da hora, tá da hora, tá da hora. O bagulho tá mó da hora, só papo foda, só gente foda. Até então ele não ia fazer um bagulho também que não tivesse uma galera foda, né? Não, mano? não. não. Essa galera... imagina? Vamos fazer um bagulho de 12 horas e só, traje, só trazer os doidos? Não, não. Essa galera aqui que tá vindo aqui, mano, a hora tá passando voando, meu. Sim, voando. Só, e eu tenho demais. certeza que as duas mil pessoas que tá acompanhando desde o começo, tá até agora. Firme e forte. E vamos que vamos, mano, que duas bom. mil pessoas é gente. Num sabadão, num sabadão. Mano. Mano. Sabadão de sol. De sol. <laughs> Imagina, duas mil pessoas vendo nós, só agradece, E agora? Mano. E agora? Agora nós estamos com outra lenda aqui. O que inspirou ah, a gente a fazer é, isso, É, exatamente. Ele que deu essa ideia aí com vocês aí, mano. Major Meca, Major seja bem-vindo, irmão. Seja bem-vindo, Danilo. Prazer, junto. Grande satisfação, Boa noite, não. Boa tarde, Pagé. Boa noite, né? Boa noite. É, é. boa noite. Boa noite, boa noite já. Boa noite, Danilo. Boa noite, Castro. Boa noite, boa, noite, boa noite a todos que estão nos acompanhando aí nesse podcast, Papo de Polícia. E é isso aí, rapaziada. 12 horas, agora você, né, Snyder, tá sabendo <laughs> o que é apresentar um flagrante no distrito policial, aê, irmão. Aê, aê, Fala aí, Castro. Fala aí. Você pegar um flagrante... Levar a droga pra constatar, demorar 6, 8 horas pra ficar pronta a constatação e os guarda em pé lá. Não, e ele né, ainda, ainda tá suave, né, né, Chavão? Porque às vezes a gente terminando o serviço, ia dar o término do serviço às 12 horas, <laughs> pegava o flagrante e ficava mais 10, Não, 8, é... 10 horas pra mais. Não, exatamente, porque normalmente. Aquela ocorrência boa, ela acontece no final, final do, do turno. Exatamente. Principalmente quando você tá recolhendo. recolhendo. Abasteceu a viatura. E tá <laughs> a caminho da caminho base. base. Aí você tromba aquele caráter geral. Caráter né? geral é. vai, Você porra. vê aqui aquele cara no final da rua. Porra, mano, você viu que o cara correu? Sai? Você viu que ele correu quando viu a viatura? Vai lá, pega. O e, desgraçado e, tá com a mochila cheia de droga. Cheia de droga, tráfico, vai ter que fazer constatação, <laughs> meu Deus Aí do céu. depois de 12 horas. Nossa Senhora, Aí imagina. chega no DP. Mas a gente. mas é, é, Parece que é uma coisa, mesmo quando a gente tá recolhendo, a gente vai que a PQRV total, né? Total. Sempre. Total. Sempre, meu. Gente... Ah, o comportamento sempre foi esse, sempre né? Foi esse, e o foi pior esse. que é assim, ó, quando a gente fala, Snyder, dessa, dessa ocorrência de final de, de serviço. Porque a gente recolhe às 18 Aí quando pega uma ocorrência dessa, você chega na delegacia, vamos colocar às 19 Tá trocando o plantão. Não, o plantão vai trocar às 20, é, né? É, mas já tem uns, uns delegados é. cansados, né? Aquele, é, aquele cansadão <laughs> que o que vai entrar, nova. ele vai assumir e vai jantar, né? É, é, pra depois. Vai jantar pra depois atender o Mike. Não, ainda tinha uns que era gente boa. O cara, a gente chegava às 19 horas no DP, aí falava assim, ó, seguinte, eu vou adiantando aqui. Pra quando o outro chegar já dá continuidade, né? Mas tinha que descansar, e falar assim, ó, vou passar para nova. Nossa, <laughs> e Cê, Geralmente, aiva, e geralmente é quando tem um escrivão pela ordem, o cara fala, oh, rapaziada, então é o seguinte, eu já vou adiantando. A, Exatamente. Para vocês constatar a droga tudo e é, a gente. É, porque enquanto vai é, trocando o plantão, é. já vai levando para constatar, é. né? Volta aí, já, já, já pegou o deu outro legado já jantado, já de boa. <laughs> e agora, doutor? Não, já deu uma adiantada aqui. Ô, oh, maravilha, doutor. Aí toma o Mike e sair do serviço 3 horas da manhã, 4 horas da manhã. Oh, é, passamos Vai café? muito por Vai isso aí. Não não. não, não, vou não, só, não, passamos, só na água. Passamos muito por isso daí, né, chefe? Muito, muito por isso daí. Gratificante. Pode passar, o que, que é você por... achou? O que, que você achou do ar? Porque da última vez que você veio aqui, é. nós suando pra é. caralho. É. Mano. Não, Vê, mano, na moral, ó, eu... oh, pra falar que eu não vim ter eu trouxe um lenço. Aí, oh, aqui, que ó, o que eu falei pra você? Eu trouxe um lenço. <laughs> eu trouxe um lenço, mano. Chefe, eu falei pra ele assim, é. ó. Eu fiquei com dó do, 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 do Major, que eu olhava em cima do nariz dele aqui, ó. Tá cheio de bolinha de suor. Mano. Falei pra ele, porra, pelo amor de Deus, mano. Eu co... falei, pô, colocar um nós, ar aqui, mano. Tá Mas como a, a gente tava também. acostumado, a gente sempre teve acostumado, né, meu? É, a gente é guerrilheiro, né? Paguerra, é, então. A gente é. Tá valendo, vamos tá que valendo, vamos. Vamos que vamos. Hum. Já vai começar as Mete perguntas. Mete aí, filho. Mete não, marcha, tô, pô, vamos... Eu tô vendo o B.O. Oh, aqui, ó. Uma coisa que tá todo mundo falando aí, chefe. Vamos começar já já o é. pessoa um pessoal tava perguntando. Que é da, da, da declaração que o senhor viu aí daquele... Daquele dirigente lá que falou que, que o, o cara tem direito de roubar. Ah, o ex-presidente do Corinthians, é, André, André, André Sanches, né? André Sanches. Fala pra mim. Tá oh, todo mundo rapaz. comentando isso daí. Fala pra mim. Se não, Olha, não, é uma, não é uma palhaçada, chefe. Castro, primeiro, é o cara querer reescrever o Código Penal, é. porque roubo é crime. Crime. É crime, roubar é crime, furtar é crime. E o roubo ele é até mais grave, porque o roubo é mediante violência, violência. ou grave ameaça. Exatamente. Então o cara ele tá incentivando, né, o vagabundo que vagabundo. não tem disposição para trabalhar, que optou em acordar tarde Optou em pegar um, um canhão, Exatamente. colocar na cara do trabalhador, trabalhador. E dar um tiro na cara do trabalhador por conta de um celular, por conta de um relógio, por conta de 15, 20 reais que o trabalhador tem dentro da carteira. E nós falamos isso porque nós já presenciamos, presenciamos isso. Presenciamos isso várias vezes. E para complementar, né, a gente. Eu até tenho um respeito né, pelo André Sanches. Pelos contatos que tivemos anteriormente. Porque é, ele foi hipócrita quando ele fez essa afirmação. Porque eu já atendi ocorrência onde ele e a família dele pediu a intervenção da polícia militar num roubo à residência onde eles moravam. Ladrões. O pode, pode até aproveitar e contar essa sim, história aí. Ladrões é? invadiram. A Ai, casa não. da família dele. De quem? Hipócrita? Do André, do André Sanches. Sanches ah, que é? fez. É. O André Sanches fez uma declaração que o ladrão tem direito de, de roubar. roubar. Porque hoje em dia no país muita gente passa dificuldade, então é o um direito dele de roubar. Nunca. Não é direito dele não de é roubar. Direito, roubar é. é crime. É crime. É cadeia. E o cara é um hipócrita que o senhor. Foi. Já, já, já Porque foi. eu atendi uma ocorrência onde ele e familiares dele solicitaram o apoio da Polícia Militar porque a casa deles estavam sendo invadida, foi invadida por criminosos. A Polícia Militar compareceu no local. Eu era Total tenente apoio. na rota noturna, encostamos junto com as viaturas de área, o criminoso foi preso e ele inclusive agradeceu a rota, agradeceu o policiamento da área pela intervenção e prisão. Do criminoso. Eu nem sabia desse detalhe, hein? Comentei com o senhor aqui porque o pessoal tá pedindo sim. Isso daí. Eu nem sabia desse detalhe. Você vê como o cara é um hipócrita, Ent né? Então, Fala... para ele, vale é. a intervenção da polícia Exatamente. e o ladrão na cadeia. Mas para falar no microfone num podcast, o ladrão tem direito de roubar? É, negativo. E nós sabemos que dentro da favela tem muito pai de família. 90% Exato. das pessoas que estão lá Exatamente. trabalham, se sacrificam, são vítimas de uma política suja, política que é tomada por bandidos, né, Por cara que explora o povo, desvia dinheiro do povo, né? Mas o cara tá lá. Ele mora na favela, mas ele acorda cedo, pega ônibus cheio, dá um trampo, vai para a igreja à noite, final de semana. É mas não vai roubar, né, Ele não rouba. Então o que esse, o, o que o André Sanches fez? Na verdade, ele prestou um desserviço. desserviço exatamente. Ele pre... porque ele é uma pessoa pública. Então, por ser uma pessoa pública, ele jamais deveria falar uma coisa ele não dessa. Pode se manifestar dessa maneira, falar que o ladrão tem direito de roubar, né? é, Tá seguindo é os passos do atual presidente da República, o seu Inácio Lula da Silva, que durante a campanha ele falou: "Não, mas o ladrão, ele rouba, ele rouba um celular para tomar uma cervejinha". Fala isso, para o pai do adolescente que morreu, Exatamente. né, que morreu num latrocínio na mão de bandido por conta de um aparelho celular. Fala para o pai desse jovem, fala para a família desse jovem que era só para tomar uma cervejinha. Né? O povo Exatamente. cansado, o povo com um saco cheio né, de, de bandido matando por conta de um aparelho celular, né, levando o trabalhador para cativeiro. Para fazer transferência bancária por conta de Pix, e o cara me aparece com esse discurso, defendendo e protegendo o bandido. Absurdo, ninguém né? aceita mais esse tipo de discurso. Tanto ninguém aceita que o senhor, o senhor chegou aqui, o pessoal já pediu para o senhor comentar isso aí. Porque a gente, que é uma pessoa de bem, é uma pessoa que já, a, corre pelo lado certo, a gente jamais vai apoiar ladrão. Jamais vai apoiar ladrão. Sim, jamais. E reforço, viu? O André Sanches foi super educado com todas as equipes. É, do patrulhamento diário com as equipes de rota. Quando Inclusive, precisou, né? no outro dia, nos agradeceu pela intervenção e prisão do criminoso que entrou dentro da casa da família dele. Entendeu? Ah, mas Para roubar os outros pode. Ah, aí tá autorizado. Mas por que que o cara vai falar aí ele um tem direito, desse, né, mano? Não o é leva o cara meu. Falar não um dá para entender, desse, mano. Não dá para entender. Snyder, sinceramente. É... O que que leva? Eu quero entender. O que que leva? O cara chegar a Is... falar no dele e falar? Todo ladrão merece, o cara tem o direito de roubar. Ele não tá cometendo um crime falando um bagulho desses? É eu, tá eu acho que isso daí é uma, chega a ser uma apologia ao crime. É, é. Não deixa de ser, você tá incentivando é. a, uma pessoa a, a praticar atos criminosos. Tá que é o direito do não, não, cidadão é direito. roubar, não é direito. direito não, ninguém tem direito de roubar, irmão. Você tem as suas coisas com o suor do seu trabalho. Inclusive, isso é bíblico. É, ganharás o teu pão com o suor do teu rosto. Exatamente. É trabalhando, não é roubando, irmão. É? Tanto que nos Dez Mandamentos tá lá: Não roubarás. Não roubarás, mano. <risos> Entendeu, <risos> irmão? É por aí. Não. Mas na polícia a gente tem uma frase que diz assim, né, irmão? Você quer fazer média, irmão? Vai trabalhar na padaria. Padaria. Vai trabalhar, Vai trabalhar de balconista de padaria. padaria. É. Quer fazer média? Porque Só pode. Só pode. Ele quis fazer média e eu vou falar pra você. Eu não sei com que que ele quis fazer médica. Média, porque com o povo de bem, com o povo trabalhador, não foi. Não, é. não foi. Não foi. O bandido então, quer fazer bandido, o bandido, com média bandido. É, mas o país tá, tá de cabeça para baixo também, né, tá, é, tá, tá baixo também, né? Tá, né, Major? Tá, tá. tá de cabeça para baixo e, e é o que traz muita angústia pro povo hoje. Hoje você vê pesquisas onde a segurança pública é prioridade, até mesmo à frente de saúde e educação tamanho o cansaço do povo porque é assim funciona assim a, a, a nada funciona sem ter segurança como é que o médico vai trabalhar sem segurança como é que o professor vai dar aula sem segurança exatamente tudo cansa. gira em torno da segurança é, é o que a gente é por isso que a gente é, luta batalha pelos policiais porque a gente sabe se não tiver uma rádio patrulha na rua se não houver um soldado como o sentinela cuidando da cidade você falou, o médico não sai de casa para trabalhar. Não, não vai ser é. um O também motorista não. de ônibus não sai de casa. O professor não sai de casa. O juiz, o desembargador não sai de casa. O comerciante não levanta as portas do seu comércio. Se Exatamente. não tiver um patrulheiro na rua, zelando pelo bem-estar da cidade. E nós já tivemos esse exemplo em São Paulo. Você lembra, Castro, na época dos ataques? No ataque de 2006. Sim, que o PCC deu ordem para fechar tudo. 2006. Quem ficou na rua polícia. Fomos nós. Fomos nós. A polícia que ficou na rua no... e estabeleceu ordem. Nesse, nesse nesse ano 2006 eu tava no tático do 21 e a gente ia sair às 11 horas, 23, né? Deu QTA, ninguém ninguém folga e nós ficamos até o outro dia 7 horas da manhã no patrulhamento. Ex exatamente. Ninguém foi para casa. Ninguém foi para casa. A, a gente noite esticou. Inteira. inclusive naquela época, o senhor tava na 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 Eu rota, tava né? não, eu tava no tático do 11. Tático do 11. Eu tava no tático do 11. É um negócio descabelado, a gente, eu trombei na Avenida Climação. Ladrão refém dentro do carro, né? Batemos de frente. A vítima pulou para fora do veículo. Pulou para fora do veículo, ladrão desembarcou, trocamos tiro na aclimação com a Topázio, com a Rua Topázio, na área do 11, em frente ao McDonald's. Trocamos o tiro ali, o ladrão foi socorrido e entrou em óbito no PS. PS Vergueiro, no, no que nós dos, na, na, Foi na época dos ataques. Na época dos ataques. Ah, na época entendi. dos ataques. Então, é, é... a polícia não, não para de trabalhar. Não. Todo é... mundo dentro de casa, todo mundo... E a gente na toque rua. Toque de recolher. Toque... Para defender o cidadão, cidadão. que estava na rua, foi toque de recolher. Foi toque de recolher. E a gente lá arriscando a vida. Re... E restabelecer uma ordem. restabelecer uma ordem. E, nu... e depois de 2006 para cá, nunca mais se repetiu. Não. E não vai mais se repetir, não. porque ah, os caras tomaram invertidos. Os caras acharam que a gente ia é, colocar o rabinho no meio das pernas, pelo contrário. A, a, a PM deu resposta à altura. É que os caras perceberam, Castro, que é o seguinte: nós estamos fazendo 200 anos de existência. É, é uma instituição, irmão, que tem uma história. É uma instituição que ela é composta por homens e mulheres que tem no sangue aquilo que faz. Exatamente. A gente reclama que a gente ganha pouco a gente ganha pouco mesmo, a gente não tem assistência médica, a gente não tem apoio, tá, mora em área de risco, mas é o seguinte, a hora que a gente entra numa viatura, a coisa é diferente. A coisa muda. A coisa muda, a gente acaba esquecendo até da nossa família. Exatamente. Porque a gente se entrega Arrisca a nossa vida para defender o cidadão de bem. Essa é a realidade nossa hoje. E o crime percebe, o crime sabe disso. Sabe. Que o crime sabe, ó, na moral, se for para trocar com os caras e for para cima... Mas a gente vai tomar... A a gente vai, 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 vai tomar invertida. Vai tomar invertida. Vai ficar no prejuízo. Isso. Isso é certeza. Porque nós somos uma instituição de 200 anos, irmão. 200 anos. É secular. É secular. A gente sabe o que está fazendo exatamente somos profissionais né? somos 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 profissionais e se precisar ir para cima a gente vai Vamos, a gente às vai vezes, às vezes tem um tá um, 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 Vitor um... tá falando aqui de 2012 que teve onda de ataque teve isso, tá? teve 2012, 2012 teve 2012 um... não mas 2012 foi um, um... É, não, é que não, 2012 eu... eles mataram policiais é, naquela não. de emboscada isso é policial em deslocamento eles não fecharam tudo eles usaram outra estratégia mas tiveram resposta. Nessa época eu era capitão na rota. Na rota, em 2006 também. Em 2012. Tava na rota. No Não, em 2006 eu estava no 11. Eu estava no, no tático do 11. Do 11 que eu tivesse ocorrência na aclimação, onde um ladrão morreu. Mas teve uma antes, também em 2003, que eu era tenente na rota. E também nós demos uma re... a resposta à altura para eles. Porque a coisa começou, a coisa do crime organizado. É... O crime organizado ele começou no início da década de 90 porque o, o PCC ele foi criado no presídio de Taubaté iniciou lá né e se iniciou lá lá dentro e nesse até o, o ano 2000 eles cresceram internamente foi quando eles construíram lá um, um estatuto e a coisa surgiu mesmo foi em 99 2000 na mega rebelião Lembra, Exatamente, Castro? Lembro, lembra. Lembra aquela aí, rebelião é, é, que vários presídios é, se rebelaram ao mesmo tempo ao mesmo tempo. Né? E aí teve. Em 2003, teve ataque, teve ataque em 2006 e esse último em 2012. Mas todos eles foram, foram repelidos à altura. Todos, todos eles. Todos eles, é, a polícia deu a resposta. Quem Se mataram policiais foi na covardia. Mataram na covardia e tiveram resposta. Resposta, exatamente. Porque lá na rota, nós, o tempo que eu estava lá e nos batalhões de área que eu trabalhei, nós nunca deixamos de dar uma resposta pro crime. Exatamente. Porque ladrão é o seguinte, o ladrão, ele tem que ter medo do polícia. Porque primeiro, se ele tivesse respeito por alguém, ele não ia roubar e respeitava a família dele. O pai e a mãe dele. É, o exatamente. pai e a mãe dele. Então, não adianta nessa de, de respeito, não, respeito não. O cara tem que ter medo. Tem que ter Temor. Tem que ver o polícia e tem que saber: meu, aí eu não vou porque eu vou ficar no prejuízo. O ladrão é só respeito que ele teme. Não tem, não tem Exatamente. medo. Exatamente. E se ele for para cima, tem que ter resposta à altura. Essa sempre foi a minha posição e continua sendo na política. O policial, a polícia tem que dar resposta pro criminoso caso ele coloque a, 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 as manguinhas para fora e resolva Exatamente. ser ousado. Polícia tem que responder. É isso aí. Meca, você já prendeu algum policial? Prender policial? É, ladrão, policial ladrão. Policial papamala. O papamala, né? O lembra-se assim, de alguma, alguma vez que o senhor já teve uma ocorrência que, na ocorrência, lembro. que o senhor estava participando, tinha um senhor, lembro, lembro, mas não um foi. Policial, um ex-policial? Mas não foi policial aqui de São Paulo. Mas ah, foi de outro estado? Foi de outro estado. Nós estávamos. Na época eu era da Rocan. Que na verdade a minha carreira começou na ROCAN. Você reparou que todo cara bom trabalhou na ROCAN, né? Você <laughs> reparou, né? Você reparou. É. O, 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 o Capitão Telhada é. também foi da ROCAN. É. pessoal bom, velho. Sim, é. o Telhadinha foi da ROCAN. Foi da ROCAN, ele que falou hoje aqui. A minha carreira eu comecei na ROCAN no segundo choque e patrulhei de moto é que a gente costumava sair de viatura na barca é geralmente porque o oficial é porque é, a gente é... precisa apoiar em todas é, as ocorrências exatamente, exatamente. e o apoio precisa ser com a quatro rodas é, né exatamente. mas eu patrulhava de moto também tanto que eu me habilitei de moto e peguei habilidade lá na Rocan Junto Uar, com os policiais, legal. montando pista e a gente já fazendo isso. Começou islado, com os caras bons. Então zerinha. você senhor aprendeu com os caras bons, né, mano? Não, Já foi. aprendeu lá, já ô, com ô, a cara. Castrou, na época, o Cabo Sérgio, o Trelelê, mora, mora aqui em Guarulhos. Conheço ele, pô. Conhece conheço, o Trelelê? Conheço, Irmão, não, imagina um cara que é o seguinte. <laughs> louco. Não, é, não tem, é, é pouca ideia com ele, <risos> mano. <risos> Quando eu fui trabalhar com ele, o pessoal falava, ô oh, chefe, o Treilelé é o um seguinte, ele vai dirigir pro senhor, mas com ele o senhor tá ligado que ele prefere na horizontal, né, mano? É levar o ladrão no, Não, no é horizontal. horizontal. É, é, ele é um baita de um polícia, aprendi muito com ele. E na Rocan nós pegamos uma ocorrência, na verdade, uma patrulha pegou uma ocorrência. Um cara com vários cartões no bolso, cartões de crédito. É o, e... vulgo, o vulgo Raul, né? É que o isso chama. mesmo, o Ux. Raul. Aí nós encostamos para apoiar a patrulha, a ideia, a entrevista ali. O cara, naquela, não, eu vou ligar para um cara que tá num hotel aqui no centro, né, meu? Querendo. Um acerto com a gente. Subornar né? a equipe, é, né? É, querendo subornar a equipe. E a gente dando corda pra ele. É, né? Tem que sempre dar a corda pro cara. Até que nós fomos até um hotel que tinha lá no centro. E era um policial civil que não era daqui do estado de São Paulo. Ele era de outro estado, se eu não me engano. Era de Minas, acho que era de Minas Gerais. E o cara realmente, chegamos lá, o cara. Quis assinar um cheque para entregar para ah, nós. Ah, mas é brincadeira. Na hora que ele acabou de assinar o cheque, que tirou a folha do talão, voz de prisão em flagrante, era, no, saguão, é, no saguão do, do hotel. E apresentamos apresentamos essa ocorrência no 77DP, na Alameda Glete, ali no centro, Santa Cecília. É uma das ocorrências que eu lembro com, com, um com a polícia que desviou o comportamento. Desviou o comportamento, casa caiu. Aqui na, aqui na, na, na PM, é, vou, dizer, vou dizer no geral, na Polícia Civil como na Polícia PM, desviou o comportamento, a, ela, a gente corta na carne. É, não, não tem Você conversa. já trabalhou é. com alguém que na viatura falou tipo, oh, assim: ô, Cação, vamos pegar aquele dinheiro ali? Não, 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 não. Nunca. não não porque é o, os caras sabem é, os caras sabem com quem está que trabalhando a formiga a formiga sabe <laughs> a folha que corta né exatamente é, então quando o, o cara ele vai trabalhar ele tem essa tendência criminosa e ele ele, ele sabe com quem que ele vai falar se ele falar com se ele falasse isso daí comigo eu falar oh, filho sinto muito mas uh, se, ele, se, ele, se ele se ele agir vai para cadeia se ele comentar isso aí, nunca Sim. mais ele vai trabalhar comigo e de, de preferência eu dou um jeito de, de mandar ele embora da companhia. Porque Sim. você não pode deixar Mas... uma, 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 fruta, uma fruta uma fruta podre. Quase não sai. Uma fruta Eu Podre Dentro do, do, do cesto. Porque Eu não sei. vai apodrecer. Eu as sei porque que não sai, Danilo. Porque ele queria falar outra coisa. Mas ele ele tem. Ele, puta, ele, ele já tá entrando na, no esquema do politicamente correto. É, uma ele, puta ele, podre. Ele, ele fala: Se fuder, mano. Não, mas se você deixar ali aquela. Uma, uma, uma fruta ali junto com as outras, vai apodrecer. Então você tem que. Papo calou, mano, esse papo comigo não existe. É como a gente costuma dizer, né, meu, ele a farda, né? A farda vomita ele. É, a vomita. A farda vomita não, não porque espaço. não tem. Não tem espaço. Não tem. E a gente e vou falar para você, Castro, todos os batalhões que eu trabalhei, como eu falei para vocês aqui já. Eu servi em 15 unidades na Polícia Militar. Todas as unidades que eu passei no choque, nos batalhões de área, todos eles, a grande maioria da rapaziada, toda é extremamente vocacionada para o serviço. Quer trabalhar. Exatamente. Muitas vezes não consegue por conta do sistema. O sistema não deixa. Não deixa, porque até outro dia o sistema, né, meu? Ia pra cima do policial que apresentasse resultado. Exatamente. É se cair para dentro da quebrada, ficar prendendo o traficante, o cara era era perigoso ser até transferido. Exatamente. É mas... Tem comandantes que, ó, oh, se tiver algum, alguma é, ocorrência que resulte em morte aqui, vai atrapalhar a minha, minha, minha promoção. É. Aí já queria transferir o cara. Uma vez eu estava fazendo patrulhamento de Rocã, e eu cheguei na companhia lá. E a gente, quando a gente estava no tático lá, que a gente saia para patrulhar a companhia, a gente ia patrulhar, por exemplo, a segunda companhia. Eu tinha essa, essa mania. Eu ia lá na companhia, chegava para comandante do, da companhia e falou: oh, tudo bem, nós estamos. Patrulhamento de Rocan, nós estamos na área do senhor aí hoje, dando apoio nas viaturas. Aí eu fui lá falar com, com, com o comandante, ele falou: nós estamos aqui na área, o patrulha Ô, oh, Castro, muito obrigado aí pelo apoio e tudo. Eu falei: inclusive, eu vou matar um ladrão hoje na área do senhor. Ele falou: Castro, pega suas motos <laughs> e sume daqui. <laughs> É, Mas eu já falei, porque eu conhecia é, ele mesmo, eu é. já sabia. Falei, olha senhor, eu não queria trabalhar na área dele. Eu não queria trabalhar na área dele. Aí o tenente falou assim, você vai ficar na, na segunda companhia. Eu falei, tá bom. Aí eu falei, vou lá, vou falar isso aí pros caras. Cheguei lá e falei, então, chefe, tô patrulhando na área do senhor aí, tô no apoio das viaturas. Ô, oh, Castro, muito obrigado, aí, muito obrigado. Pá. Falei, inclusive, vamos matar um ladrão na área do senhor hoje. Ele falou, Castro, pega suas motos, Some, some daqui! <risos> <risos> eu, vou ligar, eu vou ligar pro comandante agora e vou mandar você tirar daqui. Aí eu fui lá pra terceira, <laughs> que era a área Castro. que eu vim pegar. <laughs> Comigo, sabe o que aconteceu comigo uma vez? Eu fui fui lá para a regi re região de, de Taubaté, acho que foi Taubaté ou Guaratinguetá. E com essa mesma doutrina, essa mesma postura, eu fui até o batalhão né, com as viaturas. Paramos dentro do pátio todo mundo. Entrei lá para conversar com o comandante, me apresentar e dizer que eu estava na área, ia fazer operação na área. Irmão, você acredita que ele mandou uma viatura me seguir? <laughs> você, você acredita nisso? Acredito, acredito. Nós paramos o primeiro QTH que nós paramos, padecemos a incursão, daqui a pouco colou polícia. Ô, chefe, tem uma viatura parada lá na esquina. Uma viatura orgânica. O que você está fazendo? Aí trocar... Não, é que o comandante falou que é para... Acompanhar o senhor pra... Mas... pra... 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 Você acredita tipo de numa... babado o senhor. É, meu. Você não, acredita é... numa coisa dessa? Mas aí é onde a gente fala que às vezes o sistema... A gente conversa aqui o pessoal não entende. Ah, o sistema não deixa. É isso aí. É pessoas que, que, que pô, meu, não, não querem que a gente trabalhe. Tem muito disso aí mesmo. Inclusive mandar um abraço pro Major Rizzi, lá de Guaratinguetá. Que quando nós fomos para lá, é... foi uma missão... É, pra dar uma resposta por conta de um, de um querril com ele. E o Araújo, que tá aqui fora, tava junto. Tava junto. Tava mano. na minha equipe. <laughs> ah, boa, boa. Então já mandou um abraço pra ele aí. Como é que é, mas já rize. E o Araújo tá aqui, ó. Tá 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 tá. Ô, você viu aí, um Abraço, hein? Você viu que ele tá ali, né? Viu. Tá Só tá na ali. picanha. Não, ele tá ali. viu aqui já. <laughs> Araujão! Só é no carboidrato! Só eu... foi o Lula que mandou, viu? É! Não é do Lula, não, hein? Essa foi só de trabalho, mano. É, é que, que ele tá pequenininho, eu ele ficou... tá só no carboidrato. Eu fui com a picanha ontem bêbado, mano. Fiquei, nossa, eu fui. Fui ver quando deu o valor, falei, nossa! É. Mil reais de picanha, Aí, porra, que que mano. Pare. A gente a merece, pô. não né, caralho? Não, que ó. Um que é pão, não, não. Não, não, não. Pão Picanha. Tá 120 conto. Manda ah. o Super aí pra eu recuperar o dinheiro da picanha, mano. Que eu, já que eu não ganho do Lula, manda aí <laughs> pra não recuperar o dinheiro. É. A do Lula não chegou até agora. Não chegou. Não chegou. Tá não. foda pra chegar. Do mano. Lula não falta, chegou só a primeira parte hum. da picanha. O Anha não chegou. Chegou só a pica. <laughs> o Nhan não chegou ainda. Ó, oh, Manda um abraço aí pro Conte Lopes. Tá assistindo nós lá Opa. junto com o Bruno hum. também. Conte Lopes aqui, veio, eu vou primeiro a chegar aqui. Ô, Conte, um grande abraço. <laughs> o Conte é o nosso decano lá na é, Assembleia é, Legislativa. Pô. Antigo de Rota, hein? Dez mandatos, hein? É, ele, o Conte com a tropa dele lá na rota, fez história, viu? Fez, não. Ele contou aqui pra uma gente aqui, é ah, O Magalhães que nós falamos no, no outro episódio aqui. Tem... O Magalhães foi da, da equipe dele. Ele mostrou foi, uma ele foto. Falou. Ele mostrou uma foto aqui junto com o Magalhães. É. Mostrou é, uma foto junto com o Magalhães. Imagine, é. É. Abraço, Conte, pra você, pro Bruno Rota. Fiquem com Deus aí, viu? Grande satisfação trabalhar com vocês lá na Assembleia Legislativa. É, porque ainda não descobriu quem matou o Cabo Fernando da Rota na Zona Sul. Sim, pô, o cara tem inclusive já morreu. Então, Maurício miranda Inclusive já está morreu. Muito atrasado, hein, Maurício tá atrasado, hein, Maurício? Miranda. Inclusive já morreu já. Conta alguma história em Cabo, Ferna do Cabo, Cabo Fernando? Cabo, Fernando foi da, tá... da minha companhia. Terceira companhia vespertina. Chegou a trabalhar na minha viatura. O Cabo mano? Fernando. É mesmo? É. E mataram ele por quê? Na porta de casa, lembra? Com um fuzil. Ah, Fuzilaram foi ele na porta é. de Ele saindo de manhã para ir trabalhar. Ah, eu lembro disso que ocorrência aí, pô. Foi o Cabo Fernando. Puta de um cara, nota mil, mano. Um cara decente. Mais meu uma vez os caras mataram na covardia, né? Na covardia. Covardia, os caras só vêm pra covardia. Na covardia. É o que eu falo pros caras, o ladrão, o ladrão, ele não. Se você olhar no olho dele, ele não tem coragem de não, vir pra cima. Não. É não nada, não vem. Não vem na covardia. Não, mas esse cara aí, né? Esse cara aí, porra, tinha alguma rixa com ele, não é possível. Parar às sete horas da manhã com um fuzil e matar o cara, não, ah, tem man, rixa, maldade, não mas, cara, é maldade, cara. Mas Snyder, posso falar pra você, às vezes não é rixa, meu. Às vezes o. Você pega nego que está devendo aí para o crime organizado Exatamente. e ele tem que pagar, os caras dar alguma missão para ele e o bagulho é embaçado. Então, hoje em dia, nós policiais, a gente tem que redobrar a atenção, inclusive no dia de folga. Exatamente. E inclusive no dia é 24, 24 horas por dia. Horas, 24 é o que horas. torna a nossa atividade até mais estressante do que já foi há anos atrás. Exatamente. Eu falo pro pessoal, ninguém fica, ninguém fica esperto 24 horas por dia, não tem condições. Humanamente impossível. Impossível, mas você tem que ficar o máximo possível. Sim. Às vezes eu tô na minha moto assim e eu dou aquela sonerada assim, eu olho pro lado, vejo dois caras numa moto, cara do meu lado, eu me cobro. Eu falo, Sim. pô, mano, não acredito que eu não vi esses caras, meu. Não acredito, eu me cobro. Se cobra, então, é, policia... se fosse ladrão, você fala, ó, Se fosse se ladrão, fosse eu, eu, eu fico ali falando sozinho. Caramba, meu, não acredito que eu não vi esses caras. Então, é. a gente se cobra. A gente se cobra porque a gente tem que ficar. Não é 24 horas por dia, a gente tem que ficar o máximo possível ali em que a é a PQRV total. Sempre atento. tenta tudo. Sempre, sempre. Major Meca, manda um abraço para a Polícia Penal. Oh, os nossos irmãos da polícia penal, polícia penal. Que a gente trabalha muito por eles é, hoje lá na Assembleia Legislativa, nesses últimos quatro anos aí que a gente trabalhou lá, em todos os nossos discursos, em todos os nossos atos né, cobrando o governo, a gente sempre incluiu lá. Polícia Penal, né, junto com Polícia Militar, Polícia Civil, Polícia Técnico-Científica porque é uma rapaziada não, que, que merece que, que, que também desenvolve uma atividade Mas, sofrida sofrida é uma atividade de um nível de estresse também que é enorme não, é fácil. não mano, você, você, você com... trabalhar num presídio só a energia negativa daquele Nossa lugar ali senhora mano, consome o ser humano consome eu, eu, eu assim eu posso dizer isso porque quando eu estava no tático do 21 a gente fazia escolta de preso, né? Sim. A gente fazia escolta de preso. e Ia levar pro PS, alguma coisa. A gente levar, fazia escolta de preso. Pô, entrava naquele ambiente ali pra revistar o cara, porque a gente tem que revistar o cara, mas o cara tirar roupa. Totalmente uma, insalubre. Insalubre, né, meu? Um, um, um lugar. A energia uma, uma, ruim, é, é, pesado, né? Meu? Pesado. Um ah, meu, horrível. Pesado. Horrível, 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 horrível. Então fica aqui, rapaziada, o meu abraço, o meu respeito. E a minha continência, a todos os policiais penais do estado de São Paulo e de todo o Brasil. Vocês merecem toda a valorização Exatamente. e reconhecimento, porque a atividade de vocês também é extremamente árdua. Outra pergunta que o pessoal faz aqui, Major, muito, é a respeito dos CACs, né? A respeito dessa nova política aí. É, o senhor acha que vai ter alguma mudança aí? O senhor acha que vai ter alguma melhora? O senhor vê algum, alguma melhora aí a, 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 pequen, a, a curto prazo? Essa situação? Olha, Castro, vai ser muito difícil e o trabalho vai ser bastante árduo porque a política do governo do PT e tudo isso se resolve em âmbito federal, é tudo lá no, no Congresso Nacional, é tudo nas mãos do presidente da República. Tanto que o, o, o Lula ele derrubou todos os decretos né, do presidente Jair Bolsonaro relativos à aquisição de armamento, né, relativo ao, aos caques então cabe aos deputados federais e aos senadores, é que hoje, na verdade, se você olhar a Câmara dos Deputados, os deputados de direita são a maioria. Eles têm número suficiente. Para, né, através de projeto de decreto legislativo, derrubar decretos do Lula. Eles podem apresentar projetos e correr atrás de uma articulação para levar a votação no plenário. Por quê? Porque eles têm uma maioria no plenário. Muitas vezes, essa articulação, até o projeto chegar no plenário para uma discussão e para votação, ele leva um longo tempo. E quando existe é, não existe vontade do presidente das casas, né, não existe vontade do governo federal que essa que esse projeto seja discutido e votado, eles vão obstruindo. E o projeto não consegue ir a plenário, para uma discussão e votação. Porque ele sabe que se chegar no, no pleno, plenário. No é. plenário os deputados de direita são maioria e vão conseguir aprovar. Exatamente. Então, é, é um trabalho bastante árduo, mas os deputados federais de direita né, estão engajados nessa questão de trabalhar pelos caques, que ficaram no prejuízo, né, no com, prejuízo. Com, com o governo Lula. Porque, na verdade, o que o PT sempre fez? Ele foca em desarmar o cidadão Exatamente. de bem e deixa o bandido à vontade. vontade. É ladrão né, no morro, em tudo quanto é quebrado, até aqui em São Paulo, pelo Brasil inteiro, ostentando fuzil. Ah, quando que na nossa época, há, há 20, 30 anos atrás, a gente via ladrão com fuzil em rouba residência? Nunca. Hoje em, dia, hoje em dia virou. virou, é. tá casual. É. O cara... Qualquer roubo aí, o cara tá de fuzil. O cara tá de fuzil. É verdade. E a gente sabe que o ladrão, ele traz isso do Paraguai, traz de outros países. Fronteiras secas é aí. É, pelas fronteiras. Né? Entra pelo porto. Então, é, não, é, não, não, não é armamento que tá nas mãos dos caques que é armamento com. Controlado, controlado, com documentação. Com documentação. O, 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 o cara, para secar, ele passa por um trâmite. É, rigoroso. E, rigoroso de apresentação rigoroso. de documentos, de treinamento. É tudo controlado pela Polícia Federal, pelo Exército. Exército. É. O ladrão não. O ladrão é, é, é no contrabando. É no contrabando. Entendeu? Então, o foco do governo hoje, realmente, é sufocar. Os CACs. Mas a gente tem aí o... os deputados, né? Que estão, os deputados federais, os senadores, que estão na... Senadores um que na batalha aí pra minimizar esse impacto. Ó, o Major Pontes mandou um abraço pro senhor. Lá ah, do Sexto Baet. <laughs> é isso. Ah. assim, ó, beleza? Fala pro comandante de Meca que é um verdadeiro líder e professor de polícia. Pergunta qual o apelido dele. Hein? Mas eu tenho apelido, Pontes. Olha. 35 anos de, de polícia, Pra mim, eu nunca. Eu, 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 eu não Olha, tô sabendo agora que eu tenho algum apelido, Castro. E você é tão cara de pau, Castro, que você sabe. E você tá me perguntando. Rapaziada, ó. Não, olha, olha, olha Vamos cara de ver pau. aqui, ó. Deixa olha. eu ver que não, que não é. Ó, ele tá perguntando, ó. Oh, já, pô, ele tá perguntando. E ele mesmo falou: ó. olha a cara de pau do Castro. Confirma Castro se sabe. é Chuck. Ah. <laughs> É isso aí, rapaziada. Ô, Major, ô major um abraço aí, mano. O me deixa é. me uma, uma saia justa que o comandante aqui, É isso aí. Outra coisa que o pessoal tá perguntando aqui. Boneco assassino, os caras me chamam, mano. Mas tá valendo. É bom, né, meu? Boneco assassino é bom, né, Outra coisa que o pessoal tá perguntando aqui, o chefe, muita gente perguntando aqui, é. É a respeito dessa, do, dos acontecimentos lá no Rio Grande do Norte. E a essa facção lá fa é... Família do Norte. Isso, né? que tá aterrorizando lá. Sim. Perguntando se o senhor acha que isso pode chegar a, a contaminar o país. Olha, eu sou sincero a dizer para você, Castro, eu não duvido. Eu não duvido porque nos últimos 40 anos a segurança pública foi abandonada. Verdade. É, a segurança pública foi abandonada e nós falamos porque nós constatamos isso e nós testemunhamos isso aqui em São Paulo a coisa tá começando a mudar aqui em São Paulo agora as facções criminosas não só em São Paulo como em todo o Brasil elas se fortaleceram muito muito demais se fortaleceram muito e a gente sabe que as principais vertentes do crime organizado dessas facções é o tráfico de drogas, o tráfico né? de armas, o tráfico de pessoas e órgãos, exatamente. E o crime organizado hoje ele tá, ele movimenta muito dinheiro. O crime organizado hoje é... ele movimenta uma fortuna, de uma força muito grande, né? Uma força muito, muito grande que se não houver uma estrutura não só no estado de São Paulo como no Brasil uma estrutura de inteligência policial Exatamente. Né? uma estrutura que conecte as inteligências de todos os estados né os 26 estados mais o Distrito Federal com uma com, com um centro um polo centralizador, de informações, porque o crime ele não tem fronteiras. Não tem. Você pega a família do norte, eles atuam em todo o norte, nordeste. Né? E, e, e os modos operantes deles são todos iguais. Sim, todos. Todos iguais. Todos iguais. Você pega o PCC, que está no Brasil inteiro, América do Sul, é, e já. saiu até da América do Exatamente. Sul, já foi para Europa, né? Tem braços tá nos né? Estados Unidos, entendeu? No tráfico de drogas. Então. Para que é, essa turma aí resolva traçar uma estratégia de inquietação, eu não duvido. Eu não duvido e os governantes precisam sim se antecipar. Aqui em São Paulo, né, existe uma preocupação do Derrite, nosso secretário de Segurança Pública, do governador Tarcísio. Nessa, nesse fortalecimento de estrutura exatamente. de inteligência em São Paulo, né, que a Polícia Militar, Polícia Civil, né, a Secretaria de Administração se, Penitenciária. Para se antecipar, né? Se antecipar essas ações. Né, e pegando o crime organizado né, na, na, no seu pilar principal, que é o financeiro. Quebrar o financeiro, que prender é, né, aqueles principais membros. Isolá-los em presídios federais, que seja, ter estrutura penitenciária para isso. A gente sabe que tanto em São Paulo quanto no Brasil, a estrutura penitenciária é bastante precária. Precária. Porque o crime organizado ele nasceu onde? Ele nasceu dentro das cadeias. Exatamente. E o crime organizado hoje se prevalece dentro das cadeias. É? Eles têm uma estrutura muito forte. Exatamente. E não é simples. E você combater crime organizado. É, é, é assim, até por, por, por eles terem é, o dinheiro, né? Eles, têm, eles, tem conseguem, dinheiro. eles conseguem comprar muita gente. Sim. Eles conseguem. Hoje em dia. Se, é, não, não tenho medo de dizer que o PCC tem advogado, tem juiz, tem, tem político. O senhor sabe disso. Gente, não estou falando nenhum... Não tô falando nada errado aqui. Tem muita gente que O crime que... organizado coloca, paga cursinho pro cara se preparar e entrar na polícia. Exatamente, E pra trabalhar para eles. Para ter um aliado dentro, lá dentro. da polícia, é. Para ter um aliado lá dentro. É para ter alguém pra, que passe informação, informação. para então, alguém que dizer... faça transporte de droga, de armamento. Exatamente. Eu não tenho medo de errar que hoje toda a, a PM de São Paulo ela, tem, ela é contaminada pelo pessoal do PCC. É. Eu acho que assim uma, uma grande... E isso pô, é em todo o Brasil, todo viu, Brasil, Castro? Todo o Brasil. Polícia militar, polícia, polícia civil. civil como... o Ministério público, é, advogado. Não tem jeito. É, o pessoal fala, ah, você, tá, você tem como provar? Eu não tenho como provar isso aí, mas isso é uma, uma, uma coisa que a gente fala, é uma coisa que a gente vê as coisas acontecendo aí. Você mas fala, existe pô, esse tipo de constatação através do serviço de inteligência, Castro. Eles pagam tenho... a faculdade de direito... O cara fazer, se preparar. Já prepara o cara para ele ser mal intencionado. Sim, para que ele amanhã preste um concurso e, e trabalhe pro crime organizado, em benefício do crime organizado. Né? Tem coisas que a gente já viu e o cara tá se preparando, tirando a, a carteira para ser piloto de helicóptero. É, e tudo pago financiado pelo crime organizado. É, que aí o cara vai, ele vai comprar uma aeronave para transportar a droga, ela vai pesar. Já no tem piloto. um motorista, já tem um piloto ali já, já, que já, já é, é formado pelo pelo, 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 pelo PCC. É pelo, por isso que a gente cobra pela muito. Ação criminosa. Por isso que a gente cobra muito, Castro. A mudança da legislação penal, do Código Penal, do Código de Processo Penal, da Lei de Execuções Penais, porque o criminoso ele age de que forma? Ele age quando a ação dele é vantajosa para ele. Exatamente. E nós estamos num país, estamos num ambiente, em que praticar o crime para o cara é vantajoso. Quantos ladrões a gente abordou na rua que o cara, o cara fala para nós na entrevista? O cara fala: Ó oh, senhor, eu, eu parei, estou sossegado. É, eu era um 5 roubava, mas eu já adquiri umas casinhas aí. Eu tenho quatro, cinco casas de aluguel e vivo dessa renda hoje. E estou fora do crime. Não Ou seja, para um cara desse, o crime compensou. Compensou. Então, a nossa legislação é fraca. É fraca. Porque, para nós, que somos cidadão de bem, para o trabalhador, qual que é a diferença para nós se o crime de roubo tiver uma pena de 30 anos de cadeia, de 30 anos de. De, de reclusão. Fechado. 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 para mim pode ser 10, 20, 30, 40, 50, eu não roubo. Entendeu? Eu não roubo. Então, pra quem beneficia essas leis brandas, essas leis que beneficiam quem pratica o crime. Então, na verdade, nós estamos então num país 20. que alimenta sabe, esse tipo de atitude, esse tipo de ação. E o crime organizado, diante desse cenário, vai se fortalecendo. Exatamente. Ó, vamos, o Donizete Siqueira aí, ó. O Donizete Siqueira, ele mandou 10,90 no superchat aí. É, boa noite, Major Meca. Um grande abraço, meu amigo. Donizete Siqueira. Boa noite, Donizete. Um forte abraço, viu, meu irmão? A você a toda a sua família. É... Deus derrame suas bênçãos sobre vocês, viu? Jevão, e o senhor já teve alguma. O pessoal está perguntando se o senhor já teve alguma ocorrência é, de resgate, assim, de, de sequestro, que o senhor é, teve que intervir e, e balear o, o meliante, o ladrão lá. O senhor teve alguma ocorrência de sequestro assim, no tempo que o senhor estava na, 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 nas viaturas? Já, já tive. Nós resultou, tivemos... Teve o resultado morte? <laughs> tivemos na Rocan. Na Rocan, na Rocan, nós pegamos uma nós nós estávamos patrulhando na zona sul. Estrada de Tapsirica, uma patrulha, uma patrulha, da Rocan abordou uma moto, né, um cara em cima da moto, o cara era procurado. Procurado, a patrulha pediu apoio, encostamos, apresentamos o preso ali no 47 DP, na estrada de Tapsirica. A gente entrando na delegacia tinha duas mulheres. O que as mulheres estavam fazendo? Estavam conversando com o delegado que os maridos eram são amigos e eles sempre tiveram o hábito de as quintas-feiras saírem para tomar uma cerveja e bater papo. Que era um hábito antigo. Né? Era um Três, três ou quatro amigos, se eu não me engano. Só que eles tinham saído no dia anterior e não tinham retornado ainda. Hum, tá não tinham p... retornado. E, a, e as esposas preocupadas, Preocupado. porque ligou uma pra outra, oh, meu marido, meu marido também não chegou, não chegou. E nisso, ela tá conversando com o delegado, a gente viu, eu falei, ó, oh, tem os dados do veículo, tudo, passa pra gente, né? Tamo com o pelotão de Rocan, patrulhando, passa para nós. Nisso que ela tá passando os dados, o gerente do banco ligou para ela, para uma delas. O Gerente do banco ligou para uma delas e falou: "Olha, tem um casal aqui na agência, tá tentando sacar um cheque do seu marido." "Olha, caramba, coincidência. Estão aqui, aqui dentro da agência." Ela falou para nós o que nós fizemos. Peguei uma delas, falei: "Sobe na viatura. Nós vamos lá na agência. Subimos na viatura já comuniquei para outras patrulhas, vamos encostar na agência tal. A hora que a gente tá encostando na agência. Mano, tá saindo o carro do do estacionamento do banco e a mulher fala: aquele carro é do meu marido. Olha, mano. Aí nós fomos caramba. pra cima, e enquadro. Tinha um casal. Não, tinha um casal dentro tá, o do carro. carro. E o polícia que tá no banco de casa quem é aquele pessoal que tá dirigindo? Não sei, não conheço. No carro do marido dela. Ah, separamos, entrevista. Aí levantamos, racharam. Esses empresários estavam num cativeiro. Caramba, olha você vê? Na zona leste. O nome. Já já eu lembro o nome da rua. Aqui na área do Dois de Ouro. Dois de ouro. Isso lá nós estávamos na Zona Sul. Caramba! Aí o casal rachou, eles estão num cativeiro. Lá na Zona Leste. E a gente tá passando nas agências aí... Sacando cheque. Sacando dinheiro. Caraca. Pegamos, fomos... Vê, vê, o senhor, do, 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 assim, vamos dizer assim, do nada, tá lá no presidente do DP? É aquele negócio Sim. do polícia ter a curiosidade, Tá ligado. Né? Tá ligado. A, tá ligado. Curioso. Ficou prestando atenção, curioso, ficou prestando atenção. Daquela situação que o senhor prestou atenção ali, ó a ocorrência que deu. Aí a... Os dois que estavam no carro, sacando dinheiro, racharam. Olha, eles estão no cativeiro e no cativeiro tem dois segurança. Olha, situação... Os dois estão armados. Grave. <laughs> Ai... Rua Caixara do Rio dos Ventos. Caixara <laughs> do Rio dos Ventos, pô. Eu conheço ali. Conhece? Bom, conheço, é Emelino Matarazzo. É. Emelino Matarazzo. Aí, chegamos no local. Houve um entreveiro. Teve a troca de tiro. Dois pro saco e resgatamos esses os três empresários do cativeiro. Eram três empresários? Três empresários. Caramba, meu, ocorrência é milhão, hein? Inclusive, a gente tem eles, porque na época eles, meu, eu quero dar um presente para vocês, quanto que vocês querem? Eu falei, oh, não precisa dar dinheiro para nós, amigo. a gente estava fazendo a nossa obrigação. Aí eles fizeram um quadro de agradecimento, entregou para cada um dos policiais, com o nome de todos os policiais, porque na verdade foi praticamente o pelotão todo que participou da ocorrência. É, porque teve, ocorrência. Que, teve que fazer uma operação é, praticamente. Teve, teve né? que mobilizar, eu é. mobilizei todo mundo. Já para ir para o banco, cercar a agência, a hora que saiu a gente abordou, tinha o, o outro sargento, eu acho que era o sargento Arthur, que estava de viatura. E depois peguei o pelotão todo. Viemos pro cativeiro na zona leste, onde te, onde teve a troca de tiro com os dois ladrão. Apresentamos essa ocorrência no DEIC. Essa foi na Rocan. Nós tivemos uma também, eu era eu tava na rota. E, inclusive no YouTube tem muitas visualizações dessa ocorrência. A vítima estava correntada no cativeiro. E teve uma denúncia anônima de um de uma pessoa que percebeu que no local então, que os, de... os ladrão estavam mantendo alguém num cativeiro nessa daí nós cercamos o local com o pelotão de rota na época o tenente gouveia e a equipe que na aproximação acabaram trocando tiro e um ladrão foi pro saco Caraca. e a vítima foi resgatada do cativeiro estava acorrentada, na hora estava até passando mal Pedi apoio de uma de uma unidade de resgate né ao invés da gente pegar o cara, botar na viatura, ela mantém ali, é. né? Acalma o cara, pede o resgate. Melhor, né? Encostou a viatura do SAMU, tudo, já deu todo o atendimento legal, médico, legal. tudo Pô, especializado. Mano. E apresentamos em Santo André, conversei com a família. Ele já estava há mais de 24 horas desaparecido num cativeiro. É uma satisfação enorme a ocorrência desse daí, né? Não, a coisa assim. É, o, o senso do dever cumprido. Satisfação. Você mano. chegar no quartel, né? Tomar um banho gelado, fazer uma oração, você volta bem pra casa. Volta, volta. Porra, pode, você pode ter trabalhado 20 horas, você, você sai vai, vai voltar pra casa leve. Cara, porque você imagina a cabeça do cara que o tá. O cara tá que tá lá, exatamente. Snyder é louco. Snyder, essas vítimas, esses caras fizeram uma carta na época. Inclusive, a carta foi publicada em boletim geral. A carta desse cara. Falando do sentimento deles, hora que eles ouviram o grito de polícia. Nossa, é. é, é meu, é louco, esses é louco, caras, e, eles choravam. É que assim, né? Eles ouviram polícia e na sequência, a saraivada de tiro, né? Mano? <laughs> que, teve, que teve um entrever. <laughs> Ai, que polícia, mano. Ai, <aí> morreu, gosta, <laughs> <porra>, caramba. Cara, <laughs> aí fica naquela, <laughs> né, caralho? <laughs> quem mais vem da nós? Quem mais vem <laughs> da nós, mano? Aí olha, e assim, fala, ô, oh, glória. <laughs> O cara passou, Não, mas perigo você, imagina, duas vezes, você mano. imagina o alívio da pessoa ao que entrar assim, a polícia. Mas você vê a carta. Eu, eu até hoje eu tenho essa carta guardada. Porra, é guardar né? é pra posteridade. Tá, nas minhas coisas. Quando eu leio, eu me emociono. De lembrar, sabe, das palavras do cara dentro do cativeiro hora que ele abraçou a gente. Caralho. A mãe dele. é... A mãe dele depois foi no quartel e. Ela deu um abraço em nós, eu, em mim, e outros policiais. Mas sabe o que eu, ela, sabe eu, que eu, ela eu. falou para mim? Mano? Na época ela falou, tenente, eu. Eu passei a noite, a madrugada inteira, abraçado com o travesseiro do meu filho. Pedindo a Deus que ele voltasse pra casa. É complicado, né? Mano? Pior que o ladrão, o ladrão não pensa nisso, né, mano? Ele quer que se foda, né, mano? Não, o cara, o, cara, o, pega cara, pega o cara quer é, o dinheiro. O, ladrão o cara ele... quer o dinheiro. Isso aqui, ele tortura. Ele arrebenta, nego. No... Hoje em dia a gente vê, quebra o cara na coronhada, né? Pro cara lembrar da senha. Às vezes o cara não lembra, o cara tá desesperado, pô. desesperado o, cara, o cara vai porra. lembrar de Às senha. Às vezes a gente, numa tranquilidade, a gente esquece a senha. É. Imagina o cara com um revólver na o cabeça, um cara no... apavorando. Uma situação de estresse é louco, como essa. mano. É foda. Então, e tem mais umas outras. No 18, quando eu tava no 18, nós pegamos também um taxista, o cara. É... O cara foi sequestrado. Ali na área do 18, foi levado para um cativeiro e um casal estava sacando dinheiro num caixa eletrônico ali na ponte da freguesia, onde tinha um extra, dentro do extra. Quando eles saíram, quando eles saíram, uma viatura, uma rádio patrulha do 18 abordou esse casal. Nós encostamos para apoiar a rádio patrulha. Na época que eu vi, a Rádio Patrulha encostou, não abordando, eu estava na Inajar, encostei na ponta da freguesia. Mesma coisa, irmão, entrevista, se racharam e deram o QTH do cativeiro. Mas dessa vez tinha, tinha dois fazendo a segurança, mas estava desarmado. Aí foram presos. E quando nós entramos na casa, dentro do quarto, o cara tava sentado, né, com a mão amarrada e com uma balaclava toda enfiada dentro da cabeça aqui. né? Balaclava toda enfiada na cabeça. Aí, o senhor, um fato importante que o senhor falou agora aí: o senhor, viu, o senhor falou, tinha dois caras lá no, é, guardando a vítima e estavam desarmados. O que, que aconteceu com eles? Ficaram vivos, foram presos. Foram presos. Entendeu? É. Então aí é onde é aquilo que a gente fala: o pessoal fala, ah, polícia assassina. Não é, é. se não, não atentou contra a vida do polícia. Ele vai em pé, vai, vai, é, vai, É o ladrão. É o ladrão que decide a forma como Exatamente. ele vai vir. Exatamente. Ou ele vai em pé, tudo ou é. Ou ele vem deitado. Ou ele vai deitado. Mas quem decide é ele. É ele. Se ele se render, velho, ó, perdi. Os caras falam, ó, perdi. Deitou no chão, pá, já era. A gente fala no nosso jargão, creque-creque, depê. É. Acabou. A, a escolha é dele. É dele. E na verdade, nós policiais, nós trabalhamos. Num cenário extremamente instável, com muita insegurança jurídica. Muita, muita. Porque quem faz as leis, na verdade, desconhece é, a situação emocional de um policial numa intervenção dessa. Exatamente. Porque com a ousadia né, do criminoso, com a agressividade do criminoso hoje, quando você tem a informação que você vai no local, ali tem um cativeiro e tem ladrão armado fazendo a segurança do cativeiro. Irmão, essa aproximação, ela é de um nível de estresse é enorme, extremamente alto. Então, hoje o policial, ele tem que ter o amparo da legislação para uma tomada de decisão que ele tenha numa situação em que ele observa o cara com a arma na mão e muitas vezes ele acaba efetuando um disparo. Entendeu? E a lei hoje se o policial se precipitar num disparo, irmão, no outro dia ele está no Romão Gomes. Ele está ele, ele tá recolhido. A liberdade dele foi para o saco. E isso era uma das legislações que o presidente Jair Bolsonaro queria ter concretizado no Congresso Nacional e não conseguiu essa legítima defesa não por vontade decorrente dele, né? não conseguiu... da situação emocional do policial. Porque nós somos seres humanos. Somos. Nós não somos máquinas que você programa e você vai atender a ocorrência isento né? de Sim. qualquer é, iniciativa, Exatamente. de qualquer questão emocional. Não. Exatamente. Você é uma pessoa como qualquer outra que atravessa inúmeros problemas, inúmeras dificuldades e você tem que tomar uma decisão. Infração de segundos. E o nível de estresse, falei aí, comandante, é altíssimo. altíssimo. Já aconteceu de você ter que tomar a decisão assim na hora e acabar errando, se precipitando? Não. Graças a Deus, comigo e com a tropa que sempre esteve comigo, nunca aconteceu. É por isso, Danilo, que eu sempre, todos os lugares que eu trabalhei, eu primei em treinar com a tropa. Eu. E eles e todos os integrantes, nós treinarmos juntos. Porque o treinamento, ele permite que um conheça o outro taticamente. E é uma das minhas brigas hoje. A Rádio Patrulha não treina. Não treina. Se você pegar o tático, treina, a rota treina, bah, o Baeb treina. Só que você pega a Rádio Patrulha, o soldado é 12 horas da hora que assume às 6 da manhã. Às 18, irmão. No máximo meia hora a ali que é para passar as, as, as OS, no, a hora de serviço já era. No máximo. No máximo. Ele não tem um tempo para chegar, treinar, fazer um debate sobre as ocorrências do serviço anterior, Exatamente. o que o pelotão acertou, o que o pelotão errou, o que a gente precisa se aprimorar. A área não tem. Não tem. E isso coloca em risco a vida dos policiais, que é uma das coisas que eu brigo muito hoje. Porque um policial, para tomar a decisão numa ocorrência, numa situação de crise, é muito difícil. E às vezes o policial morre porque não efetuou um disparo. Ele toma um tiro né, e não, não. efetuou o disparo, muitas vezes com medo, porque não está preparado adequamente, adequadamente né, para ter aquela iniciativa. Ele fica com medo, fica com receio. Né? E às vezes morre por conta disso. Se o policial tivesse um amparo, é... vamos dizer assim, um amparo das leis, um amparo de, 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 de uma, um, sei lá, um advogado, que ele sabe que o Estado vai do te fornecer. governo um jurídico, Sabe apoio que o jurídico. governo, que o Estado tá do seu <laughs> lado. Exatamente, ó. Oh, você tá aqui, se você se envolver em ocorrência, cara, o Estado vai te fornecer Não Sim. fornece um advogado pro, pro, pro ladrão? Sim. Por que não pode fornecer um advogado pro polícia? Sim. Entendeu? Aquele Exatamente. amparo jurídico. Sim. É isso que falta, um amparo jurídico. O policial não tem que enfiar a mão no bolso dele para ter que pagar um advogado, às vezes, para livrar ele de uma coisa que ele. Gasta dinheiro que ele acert... não tem, né? Exatamente. Tentando acertar, ele errou. É. Então, acho que isso aí esse amparo jurídico, tá, tá fazendo muita falta. E o, e o é... Estado nunca deu amparo para esse policial. E é uma das o pro... Estado nunca cuidou do policial. É uma das promessas do, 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 do atual governador, né? Que hoje. É... Não, e hoje. A gente tem essa esperança porque hoje existe esse alinhamento. Exatamente. Governador Tarcísio de Freitas, Derrite, né, secretário da Segurança, da PN... doutor Nico, que é delegado, secretário adjunto, o Coronel Cássio, comandante-geral, doutor Arthur, delegado-geral, todos eles né, são policiais, sabem das dificuldades que atravessa o nosso pessoal. Né? E estão Conhece, né? Conhece. estão dispostos a mudar esse cenário? A gente vê hoje: é, é que o nosso povo so sofre tanto, há tantas décadas, há mais de 30 anos. Que o nível de ansiedade. É grande, é muito demais, grande. A demais. questão do reajuste salarial. Saiu Meu, aí, né? Que, é, que ia ter o reajuste terça-feira, quinta-feira, né? Não, é. É bizu, jogaram É bizu, é, bizu, é, bizu, jogaram é que não, o pessoal não, ficar jogando, não. não, vai ser dia 15, vai ser dia 16. Na verdade, não tem uma data definida para o anúncio do reajuste. Há umas duas semanas atrás, nós recebemos lá na Assembleia Legislativa o capitão derite o secretário de segurança pública e eu sou membro da comissão e nesse dia a minha pergunta a ele né para que os policiais tivessem acesso a uma resposta pública dele né quando será o reajuste salarial dos policiais e qual a porcentagem ele explicou explicou ó, dentro da secretaria já foi feito um estudo apresentamos esse estudo através de um grupo de trabalho, apresentamos para o governador Tarcísio, ele junto com o Cássio, com o doutor Arthur Dian, coronel Cássio, comandante-geral, entregaram na mão do governador e explicaram para o governador as condições e a situação precária dos nossos policiais. Da forma como nós, todas as vezes que eu estou com o governador Tarcísio, eu explico para ele essa questão, a ansiedade, dos nossos policiais, a frustração dos nossos policiais com a política, porque a política nunca ajudou os nossos policiais nunca, sempre os deixaram na mão, o policial Exatamente. arrisca a vida, derrama o sangue né, no solo do estado de São Paulo, defendendo o cidadão de bem e sempre deixado na mão então, Exatamente. é esse essa proposta está na mão do governador é ele que vai fazer o anúncio o pessoal vai saber através da boca do governador. Então, nesse momento, é, é importante que a gente respire né, um pouco mais, como diz. Vamos Você esperar, paciência. vamos aguardar. Agora, vamos paciência. ter a paciência. Eu não sei quem foi, alguém disse aí dia 15 e o pessoal. Não, é, é, não é ninguém. O, não era bisu. O, bizu, era o bizu. secretário de Segurança Pública e nem o governador falou nada de dia Não, 15. não. Nenhum de nós falamos. Inclusive, no meu celular, todas as mensagens que eu recebi. Respondi todas. Falei, irmão, não é fake essa notícia que estão transmitindo aí. Bem como várias tabelas de aumento que o pessoal é, propaga não, no zap. Pisou. Eu falei, é tudo fake. Entendeu? Vamos aguardar que o governador vai, vai, vai se pronunciar. Vai é isso aí. Maravilha. Meca, você já teve alguma ocorrência com mulher que foi hum, zuluzenta? Já, já tive. Teve alguma que você lembra da hora pra contar pra nós, hein? Já tive. o... Na ROCAM, uma vez, foi num jogo do São Paulo. Acho que foi São Paulo e Corinthians, na época. Nós, nós estávamos uh, fazendo patrulhamento nas, nas imediações do estádio, mas é assim. A ROCAM sempre fica nas imediações. Mas antes do jogo, a gente abre um pouco mais o perímetro para acompanhar a chegada. É. A chegada do, dos torcedores. Principalmente integrantes de torcida organizada. E perto do Morumbi Shopping, ali, Rock Petrone, a, aquelas avenidas, nós estávamos fazendo uma abordagem na, ali na Rock Petrone, quando o Copom jogou. É, indivíduos num cadete vermelho efetuaram vários disparos né, atingindo. É, integrante de uma torcida acho que era foi São, torcida do São Paulo que atingiu o torcedor do Corinthians, Corinthians. e e a gente tava lá o polícia ainda inclusive se eu não me engano foi o hoje é o Sargento Gladson tá no segundo de choque o Gladson era da minha equipe e na época na a gente tava fazendo uma abordagem ele ouviu o copom transmitindo a ocorrência e deu um toque para a equipe ó, oh, cadete vermelho, o local não tá distante daqui. A gente deu uma acelerada na abordagem, né, para dar uma acelerada e sair no patrulhamento, no patrulhamento, com, patrulhamento vistas. com vistas. Só que antes da gente terminar a abordagem e dispensar o pessoal que a gente estava abordando, o... o motorista avistou o cadete passando do outro lado. E deu um toque, é o cadete, o cadete vermelho Do outro lado, na outra pista Na outra pista aí, Irmão, nós corremos e fomos embarcar Mano, a barca morreu E não ligava mais Puta, mano. E a barca não ligava mais E o cadete rapam, rapando fora O que eu fiz Ia passando uma blazer, que tem uma sede da Rede Globo Ali A blazer da Rede Globo ia passando Ah mano, não tive Meia. dúvida <laughs> Para, para, para Fermão, ajuda nós aí, ó Aquele cadete, o pessoal é suspeito, acho que atiraram nos caras lá atrás. Nossa viatura zerou. A gente precisa da viatura de vocês. <laughs> Subimos. Aí, é, aí o cinegrafista. Aí o cinegrafista falou: Não, não, mas eu vou junto, eu vou junto. Fica nessa porra aí, vambora. Sobe aí, assume e fomos atrás. Ele foi gravando? Ele foi gravando. Passou no fantástico caralho, essa ocorrência. Ai, olha, mano. Passou no fantástico. Abordamos. Promoção, Abordamos. Com a viatura da Rede Globo abordamos Caramba. o cadete, mano. E aí fizemos uma abordagem, mas tiramos de dentro do cadete, mas tinha umas seis pessoas. E dentre essas pessoas tinha duas. Duas mulheres. Barraqueiras. Barraqueiras. E o que os caras fizeram? Passaram os 2,38 para as mulheres. Para uma da mina, das Olha minas. Dia, mano. E a gente naquela, né, geral, tudo, mulher, você faz só superficial. E aí ia passando uma viatura da PDO, parei a viatura da PDO, nós com viatura da Rede Globo, tudo tá alterado, né? Paramos, tinha uma Fox na viatura da PDO e uma das minas, tinha dois 38 enfiado por dentro das calças. Caraca, mano. Aí a, a, a policial feminina da, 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 da PDO... Abordou... Na PDO levou, falei, ó, meu, leva... Ela, você percebe, né? Porque a mina tá, ah, muita, tá muito arisca, muito, né? Querendo arrumar muito, muito, zulu. É, não põe a mão em mim, que não sei o quê. Muito, é, eu falei, ó, leva pro fundo do posto ali, ó, e faz uma geral. Aí ficamos um fazendo a segurança dela, né? E tá, a mina tava com 2,38. Caralho, mano. Aí levamos pro. apresentamos no 34. Eia, porra, mas Corte fora, hein, mano. Corte fodido, né, hein, mano. A, roubei, o carro da Globo, <laughs> e peguei o ladrão. Usei o carro da Globo, foi é, o ladrão, coisa foi. que hoje seria um absurdo é. pra Globo. A Globo fala: "Não, quê? Nós vamos dar qual furos, você, de ladrão qual seria a manchete da Globo hoje?" É, nossa, senhora, ó, é, é. é Rocan. Rouba a viatura da, da Globo pra atingir. É, o mulher, uma mulher Duas mulheres indefesas. É. E você sabe da... que essa requisição de bem, ela é prevista na Constituição Federal. Ah, é? É, é prevista na Constituição Federal. Você Até pode... pra não? Porra, mano. Teve uma lamborghina polícia... passando. Para! A, a, dessa... a, a polícia pode fazer isso. Você sabe? Cê, cê sabe por... é, dessa vez não, foi tranquilo. Mas uma vez, na noturna, uma equipe nossa estava acompanhando um caráter geral a viatura quebrou e, e requisitou o carro de um, de um cara que estava parado né? e o cara emprestou e a viatura foi e pegou alcançou o... pegou o caráter geral Caraca, e depois um DP devolveu o veículo para o cara oh. mas na época o delegado quis ir o delegado que o delegado por conta que... disso é tá. Que é mas aí é na época que Zika, com a equipe, não sei por qual motivo, mas a gente né, trocou uma ideia, mostrou a Constituição Federal para ele e tem é previsto a requisição de bens por não. parte da autoridade. Vai ter de policial amanhã mano, para aí na porra vamos dizer parado, vamos de não, a gente, vê, a gente vê muito isso oh, aí em filme americano, né? Eu já a gente che... vê muito isso em filme <laughs> eu, já, americano. eu já cheguei em ocorrência é, na garupa de moto. Uma vez na área do 23. Eu tenho inclusive a gravação das, das matérias da, dessa ocorrência. Pegou um paisano lá, subiu na um, moto dele. Uma patrulha de Rocan foi abordar um cara atravessando a ponte Eusébio Matoso. Que o, na verdade, a área foi abordar. O cara trocou com a área, encostou a patrulha de Rocan no apoio, o cara trocou com a patrulha e entrou num, numa lanchonete e fez um funcionário como refém e foi pro fundo da lanchonete. Nós estávamos próximos, só que era final da tarde e tava de viatura e o trânsito tudo parado. Ah, irmão, nós não tivemos dúvida. Desci da viatura, passando um motoboy, mano. Eu catei uma era. moto, o outro <laughs> polícia catou <laughs> a outra. Vambora. embora Chegamos na ocorrência de moto, com a moto dos caras. aí a polícia assim? Polícia quando quer trabalhar... Sim, a não, gente. Não tem empecilho, cara. Não, não. não. A gente supera qualquer que for a, qualquer obstáculo. a dificuldade, mas chega no local. Exatamente. É bom demais, viu? Ver, ver a polícia assim. Meu, a, a gente conversar com, com, com pessoas que, que é atuante, né, meu? Igual forma. Ah, mas mano. porque a gente viveu, né, a polícia, então a gente sabe como é. É, é bom demais você ser policial. É gostoso. Na verdade, o que o pessoal assiste no filme, a gente vive na realidade. realidade é. A gente vive essa realidade. É que, infelizmente, como a gente já citou aqui nessa mesa hoje, o, o governo, o próprio governo, é, desconstruiu a polícia, é, tirou os poderes do policial. É, né? é, Para os políticos corruptos, é, não é vantagem a polícia ser forte. Não. Porque a polícia vai chegar até ele, né? É aquele negócio, é, é, é a raposa tomando conta de galinha, né? Sim. Então, infelizmente, infelizmente, no infelizmente nosso país, acontece isso. E, infelizmente, esse país, para mudar, vai levar um certo tempo, porque a gente vê a condescendência com o crime, ela é muito grande no nosso país. E o senhor falou uma coisa, quer ver uma coisa que vai acontecer muito? A gente, a gente tinha, no governo passado. A gente tinha um policial, uma Polícia Federal muito forte. E o que está que acontecendo agora com a Polícia Federal? Sim. Né? Era Essa muita é... operação, muita prisão. Exatamente, né? isso reflete o que, a, o que o senhor acabou de falar. É. Os caras querem enfraquecer a polícia. Exatamente. Enfraquecer. E o crime não tem pinote. Você tem é arrancar o ladrão da rua, meter dentro de uma cadeia sem privilégio nenhum, nada. sem visita nada, íntima, você vai ficar 30 anos na tranca fechado. Ah, você vai receber visita uma vez por semana, vai falar através de um telefone, num do, através de um vidro. Exatamente. Entendeu? Ah, mas isso é disso. É fácil, é só não roubar. É só não roubar. É só não roubar que você não vai para lá. É, você não vai para lá. Exatamente. Entendeu? Então não tem outra alternativa. Não tem. Você quer diminuir a criminalidade, é polícia forte indo para cima do ladrão. O ladrão titubeou, desrespeitou a polícia, vai sofrer as consequências. Vai sofrer as consequências. Entendeu? A polícia ela tem que ser forte, o policial tem que ter segurança jurídica para trabalhar. Tem que ser forte, Sim. tem que. As leis tem que funcionar. As tem, leis têm tem que tem funcionar. Tem. As leis brasileiras elas são muito condescendentes com, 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 com o marginal. criminoso. É, com o criminoso. Então a lei tem que. Ó, oh, se quer ver uma, baixar a, a criminalidade drasticamente, é simples. Baixa essa maioridade penal. Isso Entendeu? mesmo. E tira as regalias que os caras têm. Ó, você foi condenado a 20 anos, você vai puxar 20 anos fechado. Sim. Ah, tem saída temporária, não. Se o cara, é, se o cara é, um, é, é um criminoso fudido, um cara criminoso. E ele mora aqui em São Paulo, manda ele para um presídio no Ceará. É isso mesmo. Pega o do Ceará e manda pra cá. Entendeu? Sim. Acabou. Ah, como é que minha família vai fazer pra viver? Problema tá. seu. Trabalha e fica com a família, pô. É, exatamente. Não vai roubar. Então, você já acabaria. Já, é. já diminuiria drasticamente a, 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 o crime. Entendeu? Exatamente. O cara saber que, que ele vai, vai, vai roubar, vai, vai tentar um, matar um cara aí no roubo, e ele sabe, pô, vou ser condenado a 15 anos, e eu vou puxar 15 anos de ponta a ponta. É, se o, se o cara souber, ó, se eu, se eu roubar. Eu vou ficar 20 anos. Se eu matar, é o resto da vida. Não vou sair nunca mais. O cara vai roubar? Não vai. Não, o cara vai matar? Não vai. O cara não vai. Aí o cara mata. Lá foi condenado a 30 anos. Ah, bons, bom é. comportamento é obrigação é. dele. Porra, já tinha que ter tido aqui fora já. Ué, já tinha que ter tido aqui fora. E outra: ó, tá aqui o seu colchão, ó. Ah, rebelião, vamos queimar o colchão. Você queimou o colchão, agora você vai ter que trabalhar aí pra comprar outro. Enquanto você não trabalhar aí é não comprar aí. outro, você vai ficar dormindo no chão. Quando tivesse rebelião, cara, vamos queimar o colchão, o cara fala, queimar colchão? O meu não. Queima o seu, cara. Trabalha, na, hora, trabalhador, na hora! Trabalhador paga aluguel é. pra morar. Exatamente. Por que, que você quer morar de graça, mano? Morar de graça e comer de graça. Ah, não. Não. Um bagulho que eu vou falar? Hoje em dia, tá compensando mais você ser é, assaltado porra. e ser preso, mano. Se você não tiver trabalho, se você não tiver dinheiro, não tiver dinheiro mano, assalta, é pego pela polícia. Você vai ganhar quanto lá no auxílio um reclusivo? Pós-700. Um Pós-700. Vai dormir em um colchãozinho sempre, vai ter, colchão. vai ter comida todos os dias, café da manhã, almoço e janta e banho. E não vai gastar nada. Venha para o Brasil. Olha. <laughs> Comercial vai para fora. Que você que está morando fora, mano. Acho que não, é Estados um Unidos absurdo. é vida para. Uh, é, é, um absurdo, é um absurdo isso aí. É um é absurdo. para o cidadão de bem. Que vê acontecer uma coisa dessa, né? ele vê que o criminoso, o bandido, tem mais prestígio que ele, o trabalhador. Né? Que, o, que o trabalhador, isso é revoltante. Mas graças a Deus a gente tem uma população onde as pessoas são honestas, as pessoas são temente a Deus, as pessoas querem né, estabilidade dentro da sua família. O que, que o trabalhador quer, quer hoje? Ele quer ter um emprego, poder sair de manhã de casa, né, e trabalhar, não ser assaltado no meio do caminho, Exatamente. não correr o risco de tomar um tiro por causa do celular dele. Ele quer que o filho dele possa ir para a escola, né, não ser, é... É, interpelado por um traficante na porta da escola que vai viciar o filho dele. Uhum. Ele quer que o filho dele vá para a escola e a professora uhum. ensine geografia, matemática, história, não fique com ideologia política, querendo meter besteira na cabeça do ideologia moleque, de é, ideologia de gênero. É isso que o cidadão brasileiro quer hoje. Só ele isso. quer paz. Só isso. Ele quer viver em paz, ele quer ter um emprego. Ele quer ter um emprego. É, ninguém quer ficar sendo sustentado pelo governo. Até mesmo porque a obrigação do governo é segurança pública, saúde, saúde educação e infraestrutura. Exatamente. É saneamento básico. O cara não quer viver é, dentro de uma favela, esgoto a céu aberto. É, ele quer dignidade para a família dele, é o que ele quer. Só que, infelizmente, como a gente fala, na política. A grande maioria está mais preocupado com o benefício próprio que o benefício das pessoas que estão pagando os impostos e, inclusive, sustentando. Exatamente. Por que, é que tem tanta favela? É porque, para muito político, compensa ter a favela. Compensa. Para ele é compensa. bom que tenha a favela. É para ele é bom que tenha muita gente querendo cesta básica. É exatamente. Pra, é porque exatamente. Com, com aquela cesta básica, ele vai lá e compra o votinho dele. Entendeu? Durante as eleições. Uma troca, né? Faz aquela troca, Sim. né? Sim. Então, é vantagem. Para alguém tá sendo vantagem isso. E isso precisa acabar porque o nosso povo tá extremamente cansado Exatamente. com isso daí, e o né? Cara... E quando sai da cadeia, pode virar presidente. Mas... <laughs> tem mais detalhe ainda, né? <laughs> Ai, ele caralho, tá mentindo. Foi o cara que falou aí não fui eu. Não, Vai. não, mas, ele tem... tá mentindo. O não. Cara não tá mentindo. Mas pô. ele tá mentindo, ele não, não tá. Mas quem falou, né? deixa claro aqui, e ó. E a Constitui... é o ogro Ogro Food, foi ele que falou isso aí. Não, e vou falar, não. Fundo, cara, não. <laughs> eu vou falar uma coisa para você. <laughs> nós estamos nós estamos falando aqui, nós já citamos a Constituição Federal, a Constituição Federal ainda garante a liberdade de expressão. Ainda tá ainda tá lá ainda, né? Tá escrito lá, não é respeitado. Eu não tô vendo acontecer isso não. Né? Não vê. A gente vê principalmente muito é, youtubers, é, pessoal que, aí é, vamos falar agora sendo agora caçado por, o por que Donald's? fala? McDonald's, gosta de McDonald's? <laughs> que que é o que McDonald's? Não quer ser caçado por nada. Tamo brincando aqui, hein, mano. tá bem de boa aqui. McDonald's, o que, que, que tem o McDonald's? Vai mandar lanche pra nós? <laughs> é verdade. Hum, aqui, ó. Falou que os caras na cadeia ganham até sobremesa, mano. É, pô. Bagulho louco. É, café da manhã. Almoço, janta eu tava, e a quando ceia. Quando eu estava no, no 21, lá teve uma rebelião lá na, na, no presídio ali da. Já de independência, que os caras estavam reclamando que dois dias consecutivos veio a, me, a mesma mistura. Olha. Não. É ah, hilário, né, meu? Teve dois um dias dia consecutivos. Um dois dias consecutivos. saco de linguiça, consecutivo. né? é. Comeu linguiça durante uma semana e meia. Então caralho. não, eles que eles eles re, se rebelaram lá porque ah, ó ontem veio veio, veio é, carne cozida e hoje veio carne cozida de novo. Se rebelaram, Cê entendeu? Sim. Pô, é brincadeira, né? Mas e, e esse comportamento é fruto da impunidade? É fruto dos discursos que alimentam esse comportamento? Exatamente. né? Você pega um o... Um presidente que até outro dia era candidato, não, ele rouba um celular para tomar uma cervejinha. Uma cervejinha, ó. É o outro que vai e fala: não, roubar é um direito. Então o cara ouve, o, o, o malaco ouve isso, o ladrão ouve isso. Ele se sente, né, meu? No, se sente ele fala, não, empoderado, né? eu ca é, é, é empoderado. não, eu sou o cara. Ele é, falou, não, eu sou o cara. É, mas é verdade. Eu posso fazer o que eu quiser. Eu posso fazer o que eu quiser. É eu tô num país agora que... Pô, o cara olha e olha, fala, porra, mano, eu tô num país agora que o crime compensa. É. Infelizmente, porque tanta gente que roubou aí, tá aí, ó. É. E muitos juízes... Impune. E muitos juízes hoje, no Brasil, estão sentindo que sente o patrulheiro na rua, né? É, Ladrão exatamente. xingando o juiz, exatamente. desafiando... O juiz mandando o juiz ir para aquele lugar, Exatamente. coisa que é rotina na rua. Muitas vezes o patrulheiro aborda, é desrespeitado, distratado, ofendido, muitas vezes agredido. Aí o patrulheiro vai para cima, às vezes pede um apoio, pega, prende o cara, leva para a delegacia. E o cara sai antes do polícia dentro da delegacia. Então, e a gente estava até comentando aqui, agora agora ainda tem essa, essa audiência de custódia ainda, né? Para ajudar sim, o cara, né? Sim, sim, para ajudar o cara. que, que a audiência não... do custódia, ela, ela não ajuda o polícia em nada. Nada, nada. nada. Ah, pelo contrário, ajuda o ladrão. o ladrão. O ladrão sempre fala a mesma coisa. É. Não, eu fui agredido. Fui agredido, isso daí é praxe. E tem o, o exame, ele passa por exame de corpo de delito. Olha o gasto do Estado, só para. Só, né, Tudo só, é que gera gasto. Só pela, pela fala, gera, gera gasto. Pega o exame de, corpo de não tem nada. Eu digo porque eu comandei o quarto Baep. Às vezes eram tanto assim: o exame de corpo de delito não tinha nada. O médico delito fala: meu irmão, o cara não tem nada. Não tem sinal nenhum, não tem nada. E você tem que. Porque você arquiva, né? Não, não tem exame de corpo de delito, tem nada. O polícia fala: chefe, eu nem encostei a mão nesse cara. Mas o cara, o ladrão, pega e fala só pra gerar a, a burocracia que prejudica o policial. Exatamente. E ele sabe que muitas vezes até inibe a ação do policial. Porque chega uma hora que o polícia fica com o saco cheio e fala: ah, mano, eu sou um trouxa nesse, nessa parada aqui. Porra, ninguém me respeita. O governo não me respeita. O bandido que tá na rua não me respeita. O povo não respeita. Né? Ninguém quer me respeitar. Eu tenho que sair daqui. Eu apresento o Conestário 3 horas da manhã pra entrar às 6 da manhã no bico. Descanso 2, 3 horas pra puxar mais 12 horas de bico. E assim vai. Dos 30 dias do mês, ele trabalha os 30 ele dias. Trabalha os 30 dias, né? 30 dias opa, com certeza. Só arruma uma folga se o comandante dele, ó, pegou um flagrante, passou do horário. Não, pode folgar no domingo. Só se for assim, senão é os 30 dias. 30 do dias. dia 1 ao 31. Aí passa um ano, 5 anos, 10. Mano, o cara tá. Acabado. Acabado, Física não. e psicologicamente. Ah, o Castrão aqui, ó. Não, pô. Já vai começar a me escrachar de novo. 69 anos, cara. Não, mas é por isso, Danilo, que a gente tem um respeito muito grande por essa rapaziada, porque a gente sabe o perrengue que esses caras passaram. Não, pô. É, é ó. Você sabe. O pessoal que trabalhou com você, a gente sabe, sabe a dificuldade que foi atravessar esses 30 anos de serviço. Não foi fácil. Não é para qualquer um. Não é para qualquer um, não. É, não é. É, é o que eu, tava, eu falei aqui, eu acho que com o Cavalcante. Falei assim: a gente, a gente aposenta numa profissão que morre muita gente cedo, né? Sim. Morre muitos exato. jovens aí. Exato. Na troca de tiro aí, na, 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 não só de serviço, né? Na folga. Sim. Porque a gente, é, a gente é caçado durante o serviço e na folga, em casa, em todo lugar a gente é caçado. Infelizmente. Esse, infelizmente é dessa maneira. Você vê hoje um número de policiais que pedem demissão. É, nossa, é absurdo. É que não, não, não aguentam a pressão, não aguentam é, conviver com esse sistema. É que nós somos de uma geração mais antiga que a gente, né, por, é por. Nós fomos criados, né, mais casca grossa. A gente não tinha muita muita ideia, né, meu? É, pra, é fazer isso, se não fizer é o seguinte: já toma um cascudo, é verdade. É, entra pra dentro de casa e não tem muita ideia. E falar em cascudo, eu tô sabendo que você é capoeirista, meca já, já treinei é, capoeira. Ó, os caras estão pedindo pra você dar Vai. um mortal aqui. Aí o Não. pessoal falando, né, irmão me chama de apelido aqui. Louco, pra mim tomar um rabo de arraia aqui. Não, <laughs> Não, Não mas faz, faz tempo. porra nenhuma. Mas faz tempo, Snyder Foi na academia Filhos da Bahia, do Caralho, mestre Aberré. Finado mestre Aberré, lá na freguesia do Ó, na Avenida Itaberaba Mas pegou o. Eu treinava pegar... lá. Peguei Como? cordão, Sim. Na época, hoje acho que é, hoje é diferente, né? Na época era o, era o cordão verde, aí cordão verde e amarelo, aí o cordão amarelo, aí o cordão azul e amarelo e, de, e o azul. Eu fui até o azul. Aí depois do azul era o trançado, que era de professor. Aí depois o trançado tinha, né? Branco, com Mas verde, esquece, até né? chegar o cordão branco. Ah, a gente não esquece, mas o corpo não. Vamos responde demonstrar mais a ordem é. do cérebro, não. Né? não Vamos demonstrar não. no carro. Fala no GG, pô, manda no GG. <laughs> manda no GG, pô. Mostra o seu, o seu pé chegando aqui não, na cabeça não. dele. Não, assim, <laughs> ventado, mano. Rapaz! <laughs> ô, ô, Meca, você teve alguma ocorrência de patuar? A galera tá perguntando aqui. Ocorrência? Que o ladrão não morria, aí teve que tirar aquele. Patuá que fala. É o patoar, o patuar. <laughs> Hã? É a ocorrência espírita, né? É sobrenatural. Ah, é. Já é que no, ah. <laughs> Que no último serviço. Não, na última vez que a gente tava aqui já falando no último serviço, mano. <laughs> no último ponto, né? É, o Danilo Snyder tava ouvindo até coisa aqui. É, velho, é começou, começou a ouvir coisa. Eu falei, oh, mano, fica ali, você tá do ligeiro, lado do hein, Castro mano. aí, mano. Cuidado, hein, mano. <laughs> Ela aqui, uma menina sentada aqui em cima. Uma assim, a menina, tá bom. Então, se fosse um negão. <laughs> tá fodido. <laughs> mano, mandar um beijo aí pra minha filha que tá assistindo o podcast. Beijo, Maiara. O pai te ama, viu, filha? Mandar um beijo aí também pra tá todas as crianças lá no meu pai lá. Lá na Bel lá. Um pra Maiara, minha filha. Pra Sofia. Pro Apolo e pra Isabela. Beijo pra vocês aí que tá acompanhando nós. Tamo junto. Vamos pegar aqui, ó. Mandaram aqui super superchat, Ju Tex Texano. Texano, mandou dois dólares. Texano, é Por que é difícil, porque é difícil aumentar a pena mínima? Ah, tudo isso daí é resolvido dentro do Congresso Nacional, né? Aqui no Brasil é no Congresso Nacional. Por exemplo, você pega outros países, por exemplo, você pega os Estados Unidos, as Assembleias Legislativas nos Estados Unidos, elas legislam. Sobre temas, pautas penais e inúmeras outras. Aqui no Brasil, não. Essa pauta é, penal é somente em Brasília. E lá em Brasília, irmão? É lá. A, a, as federais, é, né? é com os deputados federais e com senadores. A bancada de esquerda lá obstrui tudo, não deixa passar. Eles, tudo que for para dificultar a vida do ladrão, eles votam contra, eles obstruem pra esquerda é um negócio é só aliviar pro bandido. Quanto melhor tiver pro bandido, parece que é melhor ele tá, pra eles. Tá bom pra eles, tá é. bom para eles. O bandido tem que andar à vontade, o bandido pode andar armado, o bandido pode zoar trabalhador, sequestrar, tirar a vida, pode fazer o que for, que pro bandido tem que ser só mordomia. Então no Brasil hoje funciona assim. É a esquerda, são os partidos de esquerda que que produzem essa impunidade, que é PT, PCdoB, PSOL, é, eh atraso, né? Que isso daí é, é só atraso sim. pro país. Não, e o povo tem que saber disso. É, exatamente. Porque o povo tem que saber em quem ele vota, porque é o povo que coloca o político lá dentro. Né? O cara não, mas eu votei. Ele é deputado do PT, mas ele é honesto e tem deputado honesto no PT, tem cara honesto. Lá. Só que o cara vai trabalhar em pautas que vai nos prejudicar. Exatamente. É, né, meu, pautas que beneficiam bandido, né? vai votar para liberar droga, né? já não basta a Cracolândia lá, quantas famílias, pais e Nossa mães senhora. sofrendo com a família arrasada, hum. destruída por conta de droga e eles querendo liberar droga, né? falando em liberação de aborto. Né? Só essas coisas que desconstrói. É, a, so, a malha social desconstrói a sociedade. A célula máter da sociedade, que é a família, desconstrói a família. Exatamente. Então o pessoal tem que saber e tem que conhecer isso daí. E ali, no, né, em A Cracolândia, não é só a família do, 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 do viciado. É tudo, né? As outras famílias, o pessoal que frequenta o centro, o pessoal que tem comércio. Mas já, já, vai acontecer uma merda tão grande nessa Cracolândia, Castro. porque os caras estão tá invadindo, tá indo pra Zua Eu vi um vídeo ontem, mano. Os caras tá. Ou oh, passo cinco carros, 10 carros, eles, eles estão pra quebrando. Vamos para cima. Vai é. pegar um doido que vai derrubar uns 10, 12 ali. Aí eu quero Snyder, ver. Snyder, é, sexta-feira da semana passada. É, sexta-feira da semana passada, eu fui convidado para ir lá no centro por um grupo de empresários e moradores lá da área central. Eles me mostraram vídeos, fotos. Horrível. Horríveis. Eles falaram, major, a, o centro da cidade não suporta mais três meses. Porque a gente só vê benefício pra bandido e bolsa pra bandido. Tem comércio aqui, eles falaram, os comércios estão todos fechando. Fechando, tá porque acabando. Porque ninguém com tá tudo. indo mais pro centro. Não Você tá. quer que eu te fale o que, que vai acontecer? E o que, Quem acon que vai pro centro. Não vai. Vai ser, vai, vai ser vítima de roubo lá? do, lá, do cara o ali. GG, caralho, o GG foi pegar os microfones lá pra mim, lá. E eu falei pra ele, falei, mano, toma cuidado. Ele, não, você é louco, É, é Comigo, comigo. Mano, daqui a pouco ele com o microfone começou a mandar um vídeo assim. É. Viado, não dá pra mim ir pra lá, não. Com os microfones dentro do carro. 10 mil reais de microfone. Não dá pra mim ir pra lá, não, velho. Vou ter que voltar de ré. Porque os caras tá ali, tá vindo pra cima, eu tenho que voltar de ré, mano. Aí é sabe o que vai acontecer? Vou cantar a bola. Presta atenção. Pra depois eu falar assim, ô oh, pô, o Danilo tá envolvido, porque, mano, eu nem sento eu moro. Eu moro em outra cidade. Ó o que eu vou cantar. Sabe o que vai acontecer? Vai se juntar todos os comerciantes lá do centro e arrumar um grupo, vai de, arrumar extermínio. Um grupo de extermínio. Vai pagar pros caras uma grana alta, porque ninguém quer perder o trampo, e vai falar assim: quanto que é? 100 mil reais, toma. Vai juntar de todo mundo. Vai, vai morrer, filho, mas não vai morrer ou não. Vai morrer certo. gente pra caralho. Então, autoridades aí, gente competente, ah, pega boa. logo essa galera aí, bota muita polícia lá no centro, lá, já deixa avisado que vai dar merda, porque quando acontecer. Vai falar assim: o Danilo cantou a bola lá, o Danilo tem alguma coisa a ver com isso. E o pior, é, e o pior, é. pior, Danilo. Avisando antes. O pior, Castro, é que você vai lá no centro, tem bastante viatura, tem bastante polícia, policialmente mas... aumenta a pé, Mas a polícia não pode fazer nada. Não pode fazer nada, o problema é isso aí. Se o polícia encostar no Noia, é. irmão, é direitos humanos, e, é. E o Noia, é o Noia e o É todo mundo contra os disso. policiais, sabe? O ele Noia sabe, sabe disso. disso. Então o que acontece? Sabe. Ele vê o polícia e falar fala. Ah, Tipo assim, eu tô de boa, o cara não, não é? pode fazer nada comigo. Sim. Ele sabe que o polícia tá com câmera, o polícia tá com câmera, não vai poder fazer nada comigo. Ele xinga o polícia, desafia o polícia, mas assim, na cara dura. E ele sabe que o policial não vai fazer nada, não pode fazer nada, tá de mãos atadas. Mãos atadas, é verdade é essa. Isso também que tem que se mudar aqui em São Paulo. Sim. Tem que dar um pouco mais de autonomia pro policial, tem que deixar o policial trabalhar para de não, e ali não tem jeito, irmão. Ali é internação compulsória para quem é viciado. E já é, e, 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 quem e, quem não e quiser, cana para traficante, é. para quem tá comercial. Não, e cana. Eu, quem não quiser, cana, vai para tranca pra todo mundo. Vai tranca para todo mundo. Ó, oh, eu penso assim, os caras estão ali também porque é cômodo para eles. Começa é. a fazer um. mexer ali, tirar os caras dali, porque daqui a pouco os caras começam. Pega, já interna compulsoriamente que tem que ser internado, o restante, você vai incomodar os caras, os caras vão embora. É. Vai voltar para casa deles, vai para onde ele quiser, tira dali. Né? não é questão de tirar dali não tô, não tô falando assim é você tirar o problema de um lado e colocar do outro sim não tô falando isso já tentar ação também. social lá tem bastante então se o cara quiser atendimento lá de um assistente social um direcionamento para uma clínica lá tem mas o cara não quer. não quer o cara abraçou aquilo como opção de vida o cara quer ser vagabundo o cara quer ser noia e aí, Entendeu? muitas vezes tem um apoio do, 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 de algumas ONGs aí, né? Que... Várias! Lá várias, tem várias! Então, Aquelas que... ONGs de vagabundo é, que, que apoiam os traficantes! É, que, que sustenta apoio... os caras é. e mantém os caras naquela situação. E você, e você acha quem é que banca essas, essas ONGs? É os traficantes! Porque se tiver, se tiver noia, tem traficante! E o traficante vai ganhar com isso! Você imagina você morar num prédio e você olhar pra baixo na rua, você não consegue sair? De tanto nóia na porta do seu prédio. Você sabe que se você é... sair, você vai ser roubado? E, e você sai, você tem que ir pedindo licença. Criança vai pra escola, os caras abrem é a mochila absurdo, da é criança para ver o que saía, tem dentro. para ter o que ter, para é um ver um absurdo, dentro absurdo. da mochila da criança o que tem dentro. É um absurdo. É. Sinceramente, é um absurdo. Ó, seis minutos pra gente finalizar. Fala do nosso patrocinador aí rapidinho. Vamos lá, pessoal. Tô Qual bom, que é mano, que, ele que ele tá ele aqui primeiro? Mano, não. Começa pela Blazer. Cuidado. Ô, Blazer. Para maiores de 18 anos, hein, Pessoal, a Blazer aí, ó. Quem quiser fazer o Blazer, cadastro lá, faz o cadastro lá. O link tá na descrição aí. Faz o cadastro. Maiores de 18 anos. Não adianta que lá, que é menor lá, que não, não adianta. Tem que ser maior de 18 anos. Você vai lá, aplica o seu dinheirinho lá, ó. Pega um dinheiro que tá, que tá, que tá sobrando. Não vai pegar o dinheiro do aluguel, da, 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 da compra do mês, não. Pega uma merrequinha que tá sobrando lá, aplica. Man, a, a, aposta lá, que você pode ser que você ganhe, entendeu? Então vai lá, faz a, a sua aposta. Blazer tá aí pra maior de 18 anos, beleza? Qualquer outro, TG. Redcoy, olha lá. Redcoy, o pessoal aí das molas aí, ó. Quem tiver seu carro aí que quer rebaixar, não corta a mola. Coloca uma mola da RedCoin que você vai ter um, um carro rebaixado com qualidade. Não, se tiver um carro com a mola zoada, né, também, né? Não, Só é, com é. a mola zoada também. Entendeu? Tá então é isso, RedCoin, quem que você falou? Blaze? Blaze. Nove segundos pra se cadastrar, vai rolar o um sorteio de mil reais isso. no final do mês pra quem se cadastrar na Blaze, hein, mano? Eu vou mandar no Pix. Demorou? Você pode ganhar... Oxi, cadê minha concorrente? Você pode ganhar até cinco mil reais de bônus com a Blaze, Certo. G16, quer comprar a sua arma? Você, policial militar, não tem dinheiro pra comprar a sua arma? Eles estão fazendo arma agora no boleto, mano. Você paga lá o boletinho, vai pagando, vai pagando, vai pagando. Terminou de pagar, pega a sua arma. Demorou? Sem consulta ao SPC ou Serasa. Pode estar tá com o nome sujo, pode estar tá, pode tá levando pensão alimentícia. Pensão não, não vai ser preso, né? É, pensão. policial não, não pode dever pensão. pensão Demorou? Então vá na G16 comprar a sua arma com o meu link lá. Você tem 30% também pra você que quer tirar seu CR. 30% de desconto para Tirar o CR lá na G16, demorou? É isso, tamo junto? Garimpo de ouro, você falou? Não. Garimpo de ouro, mano, as melhores peças, mano, qualidade garantida, os caras é fabricantes de peças, de joias, banhadas a ouro, cravejadas, demorou? Quer trabalhar vendendo produto dos caras? Chama eles aí, ó, já tá direto no site, mano, pode ir lá comprar, mandar entregar na sua casa que eles entregam pra todo o Brasil. Para todo o Brasil. Demorou? É de desconto usando aí o. A, é isso. Comprou as Milão, ganha 100 reais de desconto. Comprou 10 mil, ganha mil reais de desconto. É isso? Tamo junto, irmão. Queria te agradecer. Obrigado. Vai, Obrigado vai, por vai, essa vai, ideia você, aí que você valeu, deu pra Castro. gente. É. Sempre uma honra ter você aqui. <laughs> Obrigado. E já já vai entrar não agora não é o mesmo. Nantes a partir das 8, 8 e 5. Aí já fica aí, a gente finaliza aqui e já entra com o Sargento Nantes da Rota. Sigam aí. O Major Meca, o Instagram dele tá aí embaixo na descrição, mano. Eu acho que você já deve seguir, mas se você não segue, mano, vai lá e segue. O cara é brabo. Demorou? E é isso. Eu queria agradecer. A ideia que ele me deu, porque essa ideia foi dele, mano. Essa ideia foi dele. Castrão aqui tá quase infartando, mano. Não, tem e, que medir e agora, a pulsação. E agora, e agora ele veio aqui e falou que é melhor é, 24 horas. Velho. Caralho, mano. Zelou. E aí, vamos mijar? Ah, Eu topo se você é, apresentar as outras 12. É. Tá fechado. Você senta aí, aí vem tá os convidados, você vai... Fazer. Só me ensina a fazer essas publicidades ah, é. que vocês estão fazendo. Aí, aí ah, rapaziada, é aqui. mola, corta a mola, rebaixa o carro. <laughs> a câmera do agradece o pessoal aí. Rapaziada, Deus abençoe a todos vocês, as suas famílias, tá bom? Conta com a gente sempre aí. Segue a gente lá no Instagram, no Facebook, Major Meca, a gente tá sempre lá fazendo nossas prestações de conta e postando lembranças aí do nosso, do nosso tempo na ativa, na Polícia Militar de São Paulo. Valeu rapaziada, valeu Castro. É nóis. Valeu Snyder. E o Major Meca é o seguinte, se alguém tiver algum problema e precisar falar com ele, pode chamar no celular que ele, ele, ele responde. É, um é cara... nóis. Vai pra cima, hein? Vai pra cima. É isso aí. É isso aí. Fui. Valeu. Vamos voltar já já. Daqui a pouco, hein? Daqui a pouco nós estamos de volta.